quarta sessão legislativa ordinária da 19ª Legislatura. Bom, sejam bem-vindos a esta casa, a Casa do Povo. Eu gostaria de comunicar a vocês que, em breve, logo, logo, a deputada Beatriz Cerqueira estará aqui presente. Ela passou mal, tá? Aí eu vim aqui, que é obrigatório abrirmos a reunião. Então, eu vou pedir só um pouquinho de paciência, mas em poucos minutos ela estará aqui presente. Meu nome é, sou a deputada Ione Pinheiro. Bom trabalho para vocês, estamos aqui à disposição. Uma honra muito grande estar aqui hoje, principalmente quando eu fiquei sabendo agora que minha mãe também foi uma psicóloga. Minha mãe trabalhou com dona Helena de Poff, em Ibirité. Eu falo que eu sou filha de uma mulher da década lá de 40, 50, que as mulheres, na época, era só para casar e ter filhos. Minha mãe casou, teve nós 5 filhos e fez 4 faculdades. E, inclusive, ela também deu aula de psicologia na FUMEC. Trabalhou no Instituto de Educação, na Fundação Helena Antipoff. Então, eu me sinto muito honrada de estar aqui hoje participando junto com vocês. Fica suspensa a reunião. Logo, logo retornaremos. Obrigada a todos. Deus abençoe vocês. A gente tem horário. Se a gente não cumpre o horário, a gente perde a audiência. Então, eu agradeço, inclusive, por ter nos ajudado. Os trabalhos estão reabertos. A presidência, nos termos do parágrafo 1º do artigo 132 do Regimento Interno, dispensa a leitura da ata da reunião anterior e considera aprovada. Esta reunião se destina a receber, discutir e votar proposições da comissão e a realizar audiência de convidados. A presidência informa o recebimento das seguintes correspondências já publicadas no Diário do Legislativo. Ofícios da senhora Juliana Gonçalves Pontes, chefe da Assessoria Jurídica Municipal da Prefeitura Municipal de Lagoa Santa, prestando informações relativas aos requerimentos 11.186 de 2022 e 11.193 de 2022. Ofício do senhor Thales Almeida Pereira Fernandes, secretário de Estado da Educação. Eu mudei a secretaria do Thales, é secretário de Estado de Agricultura, Pecuária e Abastecimento, prestando informações relativas ao requerimento 11.196 de 2022. Ofício da senhora Luciana Viana de Sales Drummond, da Secretaria de Estado de Planejamento e Gestão, prestando informações relativas ao requerimento 11.196 de 2022. Ofício da senhora Geniane Guimarães Faria, da Secretaria de Estado da Educação, prestando informações relativas ao requerimento 11.196, 11.200, 11.537, 11.557 de 2022. Ofício do senhor Antônio Carlos de Moraes, do Instituto Mineiro de Agropecuária, prestando informações relativas ao requerimento 11.196. Ofício do senhor Bruno Pereira Ribeiro, coordenador-geral do Acompanhamento e Prestação de Contas do Ministério da Educação, prestando informações relativas ao requerimento 11.199 de 2022. Ofício do senhor Leorges de Araújo Rodrigues, da Secretaria de Estado de Desenvolvimento Social, prestando informações relativas ao requerimento 11.200 de 2022. Passa-se à primeira fase da terceira parte da reunião, que compreende a audiência de convidados. Esta audiência tem a finalidade de proceder à entrega de diploma de votos de congratulações referentes à atuação na psicologia e psicologia da educação por ocasião dos 60 anos da psicologia. Sejam todas bem-vindas, sejam todos bem-vindos. Talvez essa é uma das atividades mais importantes da Comissão de Educação, Ciência e Tecnologia. Nós vamos fazer a composição da mesa com as nossas convidadas e também homenageadas e homenageados. O requerimento que deu origem a essa audiência é de minha autoria, votado
pela maioria dos membros aqui da comissão, bem como o requerimento de homenagem a cada psicólogo e a cada psicóloga, também foram requerimentos de minha autoria, votado pela maioria desta comissão. Desde 2019, nós buscamos fazer aqui na Comissão de Educação, Ciência e Tecnologia um lugar que faz a luta em defesa da educação, a luta em defesa da ciência, a luta em defesa da pesquisa e tecnologia, mas também, além da luta, que é própria do momento que nós estamos vivendo, não é? Do negacionismo, da violência como forma de fazer política, da negação da ciência e tudo o que veio junto com isso, nós também precisamos celebrar. Essa tem sido uma tarefa que nós temos nos colocado nessa comissão. Porque, se nós não celebramos a atuação daqueles e daquelas que são importantes, que fazem da sua vida, através da sua profissão, esse espaço de contribuir para que o mundo se torne melhor, o que é que a gente está fazendo aqui? Só a denúncia e a resistência, elas se tornam muito árduas sem o ato de celebrar. E hoje nós estamos aqui nesta reunião da Comissão de Educação para celebrar. Celebrar através de homens e mulheres que, pela sua vida, pela dedicação ao seu trabalho, estão tornando o mundo melhor. Estão contribuindo e acumulando forças para que esse mundo se torne melhor. Então, essa é uma audiência de celebração, de reconhecimento do poder legislativo aos nossos homenageados e às nossas homenageadas. É também a continuidade de uma parceria que nós construímos aqui na comissão e também no nosso mandato em relação ao fortalecimento da psicologia e da psicologia da educação. Nós construímos proposições de lei, como projeto de lei pela redução da jornada de trabalho, uma pauta importantíssima, que agora nós temos um projeto de lei que tramita aqui na Assembleia Legislativa. Fizemos a homenagem aos 60 anos da psicologia no Brasil, com o sindicato, com os conselhos, né, regional e federal, fazendo também esse ato de reconhecimento. Fizemos também aqui na comissão um processo importante de discussões quando a projeto de lei sobre psicólogos e assistentes sociais nas escolas tramitou aqui nesta comissão. Fizemos duas audiências, construímos, eu tive a oportunidade de ser a relatora deste projeto de lei aqui na comissão, e nós construímos o parecer exatamente como as entidades que representam as duas áreas nos indicaram. Então, pudemos fazer uma construção muito coletiva. Então, a comissão e o nosso mandato já tem aí uma caminhada com psicólogos e psicólogas, também com assistentes sociais, no caso da legislação do projeto de lei, né, que hoje é uma lei estadual. Então, fazendo essas considerações iniciais, eu quero compor a nossa mesa para as homenagens. Eu gostaria de convidar para compor a mesa conosco a nossa magnífica reitora da Universidade Federal de Minas Gerais, Sandra Regina Goulart Almeida. Bem-vinda, Sandra. À esquerda, né? À esquerda. A minha esquerda, né? Eu quero chamar para compor a mesa conosco também a Cláudia Andréia, pró-reitora da Pró-Reitoria de Extensão da Universidade Federal de Minas Gerais e psicóloga. Bem-vinda, Cláudia. Convidar também o Tarcísio Mauro, pró-reitor de Assuntos Estudantis da Universidade Federal de Minas Gerais.
Aqui, gente importante para a mesa. Aqui, quem é importante para a sociedade, chega e vem para a mesa. Como é que nós vamos perder essa oportunidade? Bem, nós vamos compor a mesa. Eu já antecipo o pedido de desculpas, porque nós vamos compor a mesa com uma parte das cadeiras aqui e a outra parte aqui também na lateral, porque somos muitas homenageadas e todas e todos estarão na mesa conosco. Me permitam, antes de chamar os nossos primeiros homenageados, fazer o registro da presença do Nilmário Miranda, que está aqui conosco, ex-ministro, ex-secretário de Estado, a quem agradecemos muito a presença. Levanta aí para o povo te ver, Nilmar. Dá um oi assim, ó, para a TV, para todo mundo. Tá bem. Bem, então quero convidar para compor a mesa conosco, já aí os nossos homenageados e homenageadas, Celso Francisco Tondim, psicólogo. Dalcira Ferrão, psicóloga e colaboradora do Conselho Regional de Psicologia de Minas Gerais. Cadê a Dalcira? Convidar a Débora Ackerman, psicóloga. Convidar também Débora Rosária Barbosa, psicóloga. Convidar também Maria de Fátima Lobo, psicóloga. Convidar Fernanda Ottoni de Barros, psicóloga. Convidar agora o psicólogo Humberto Cota Verona. Bem-vindo. Dá para estar conosco também a psicóloga Lourdes Aparecida Machado. Pessoas que estão chegando, nós ainda temos lugares aqui na frente, ó, para todo mundo ficar bem acomodado.
Vamos continuar nossa composição de mesa. Quero convidar a Luanda do Carmo Queiroga, psicóloga. Convidar a Márcia Mansur, psicóloga, para também compor a mesa conosco. Convidar a psicóloga Maria Júlia Andrade Vale. Da Regina Helena Freitas, psicóloga. Convidar também Rodrigo Chaves Nogueira, psicólogo. Convidar a Estela Mares Bretas Souza, psicóloga. Convidar a Silvia Soares, que é membro da Associação dos Usuários do Serviço de Saúde Mental de Minas Gerais, membro do Fórum Mineiro de Saúde Mental, que aqui está representando a Marta Elizabeth de Souza, psicóloga. Cadê a Silvia? Deixa eu só confirmar, a Conceição Rezende já chegou? Nós ainda estamos aguardando, a Conceição também é uma homenageada nossa. Quero registrar também, aqui presente nessa audiência conosco, Maria Luísa Nogueira, do Departamento de Psicologia da UFMG. Cadê a Maria Luísa? Muito obrigada, Maria Luísa. Ângela Dalben, secretária municipal de Educação de Belo Horizonte. Cadê a Ângela? Obrigada, Ângela. Bem-vinda. José Ribeiro, do Conselho Regional de Serviço Social. Cadê o José Ribeiro? Obrigada. Rogério Fidelis, do Sindifes. Cadê o Rogério? Bem-vindo, Rogério. Registrar também a Cristina, que é coordenação, né? Cristina está licenciada, mas é da coordenação do Sindifes, presente conosco também. Bem-vinda. Registrar também a presença da secretária municipal de Desenvolvimento Social, Trabalho e Segurança Alimentar de Contagem, a Daniela Tiffany. Cadê a Daniela? Registrar também a Estela Goulart, do Núcleo de Atendimento e Diálogo de Professores da UFMG. Cadê a Estela? Obrigada, Estela.
Registrar também a presença do Ernesto, da Psiquiatria Democrática Italiana. Cadê o Ernesto? Obrigada, bem-vindo. Também registrar a Silvana Pontes. Cadê a Silvana Pontes? Está aqui conosco. Bem-vinda, Silvana. Obrigada. Registrar também o Gabriel Lopo, do Fórum de Juventude da Grande BH. Cadê o Gabriel? Bem-vindo, Gabriel. E registrar a presença também do Dirceu Greco, representando o Conselho Nacional de Saúde. Cadê o Dirceu? Muito obrigada. Uma honra. Registrar também a presença do Jocely Andrioli, da Direção Nacional do MAB, que está aqui nos prestigiando. Bem-vindo. Registrar também a presença do Rodrigo Leite, que foi da direção da FUNED, né? Parceiro importante aqui das nossas lutas em defesa da FUNED, da pesquisa, da ciência. Thaís Forlan, vice-diretora da FAFIS. Cadê a Thaís? Obrigada, bem-vinda. E psicóloga. Eu não estava exagerando quando eu disse que essa era talvez uma das audiências mais importantes da Comissão de Educação, Ciência e Tecnologia, reunindo aqui pessoas que fazem lutas importantes. E eu também não estava exagerando ao dizer do momento da celebração, e eu quero fazer, antes de iniciarmos aqui os trabalhos da mesa, fazer um agradecimento não só aos nossos homenageados e homenageadas que compuseram a mesa, mas todas as presenças registradas, né? Esses registros, essas são autoridades para a gente, né? Todos nós que nós cumprimentamos aqui, a nossa reitora da UFMG, e dizer um muito obrigada. Eu tenho certeza que eu faço esse muito obrigada em nome da grande maioria da população mineira, porque nós vivemos um período muito difícil, de uma pandemia, de um genocídio, de uma tentativa de desqualificar a ciência, as universidades. E todos que estão aqui e todas que estão aqui foram fundamentais para que nós pudéssemos fazer a defesa daquilo que é essencial à sociedade. Um pouco civilização contra a barbárie, né? Então, muito obrigada a cada um e a cada uma de todos os lugares, né, em que vocês atuaram. Feitos os agradecimentos, não foi pouca coisa. Né? Não foi pouca coisa, gente. Não foi pouca coisa. Um Brasil que tem um presidente que faz deboche da falta de ar no meio de uma pandemia, não foi pouca coisa nós chegarmos até aqui com tanta gente fazendo luta tão importante. Eu quero, então, vou iniciar aqui para uma... Vou iniciar aqui as saudações. Nós vamos convidar a nossa reitora, muito nos honra a presença sua aqui conosco, Sandra, na nossa Comissão de Educação, Ciência e Tecnologia, mais uma vez, nesse ato de celebração, homenageando profissionais da psicologia que têm aí uma trajetória importantíssima para a sociedade. Agradecer a sua presença e te passar a palavra para suas considerações. Obrigada. Obrigada. Muito obrigada, deputada Beatriz Cerqueira, a quem eu agradeço todo o empenho, todo o apoio, não apenas à nossa instituição, à UFMG, mas também pela defesa da educação, ciência e tecnologia em tempos tão difíceis para a ciência, para a educação, para a saúde, para a cultura, para a tecnologia. Então, a gente agradece sempre presente e sempre ao nosso lado, lutando a boa luta, que a gente tem que lutar sempre, né? Queria cumprimentar de forma bem breve aqui a nossa secretária municipal de educação, que é professora da UFMG, eu diria professora da UFMG em primeiro lugar, né, professora Ângela, e secretária municipal de educação, na pessoa de quem eu cumprimento todas as autoridades aqui presentes. E cumprimento também a professora, a psicóloga, Thaís Forlan, que é vice-diretora da Faculdade de Filosofia e Ciências Humanas da UFMG, na pessoa de quem eu cumprimento todas as demais autoridades da UFMG aqui presentes, que vieram em peso aqui nessa homenagem. Nós temos a nossa pró-reitora de extensão, professora
Cláudia Maiorga, um dos principais quadros da nossa equipe, uma batalhadora pelos direitos humanos, pela extensão. Para nós, é um enorme orgulho receber essa honraria na pessoa de uma pessoa muito querida, né? É muito especial para mim e para a nossa universidade. Então, para nós, é uma honra e eu agradeço, deputada, a você e a todos os membros da Comissão de Educação, Ciência e Tecnologia. Eu queria parabenizar todos os psicólogos e psicólogas aqui presentes pelos 60 anos de luta. É uma luta que se torna cada vez mais necessária no momento que nós vivemos. A pandemia teve um efeito não só sanitário, mas também social e econômico. E uma das frentes que nós temos lutado muito é com relação à saúde mental. Então, nós temos um enorme desafio pela frente neste momento e vocês têm uma responsabilidade junto com a UFMG e com todos nós. Beatriz tem razão em dizer que esse é um momento de celebrar, é um momento de comemorar. Comemorar quer dizer lembrar juntos. E a gente tem que lembrar de tudo de bom que foi feito, mas sabendo que nós ainda temos um longo caminho pela frente. Eu ouvi uma vez do Patrus, deputado Patrus, uma vez ele disse algo que eu não me esqueci, citando Martin Luther King. Ele disse que Martin Luther King disse que nós não estamos mais aonde estávamos, mas não estamos ainda aonde queremos estar. Isso vale pela luta que nós temos pela frente, pela saúde mental, pela luta antimanicomial, não é, Estela? E todas as lutas que nós temos que lutar juntos. A UFMG, como instituição do conhecimento, da ciência, da saúde, da cultura, da tecnologia, está junto de vocês. Saibam que podem sempre contar com a nossa UFMG, que esse ano completa 95 anos, para nossa grande satisfação. Somos um patrimônio, estamos juntos. Vamos, como dizia Carlos Drummond de Andrade, ex-aluno da UFMG, vamos juntos e de mãos dadas. Muito obrigada. Sandra, muito obrigada. Linda. 95 anos da UFMG, isso merece uma celebração, não é? Sim. Isso merece uma celebração na Casa do Povo, na Casa Legislativa. Cuidaremos disso. Eu quero convidar agora para também trazer sua saudação a Cláudia Andréia, que ela é psicóloga e pró-reitora da Pró-Reitoria de Extensão da nossa Universidade Federal de Minas Gerais. Bem, bom dia a todos e todas. Quero parabenizar essa casa, né, por essa iniciativa de comemoração dos 60 anos do reconhecimento da psicologia como uma profissão no nosso país. De forma muito especial, a deputada Beatriz Cerqueira, a deputada da Educação, presidente dessa comissão tão importante, né, para a nossa cidade, Estado, para o nosso país. E fico pensando, né, quantos e quantas psicólogos, psicólogas vieram antes de nós, né? Queria dedicar esse momento, essa comemoração, a todos aqueles, aquelas, psicólogos, psicólogas, que lutam, né, que constroem esse país, que lutam pelos direitos humanos, pelo direito à educação, por todos os outros direitos tão violados num país com uma história tão triste, tão desigual. Tantas desigualdades que marcam essa sociedade, uma história colonial, autoritária, patriarcal, mas também tem muita gente lutando, né? Muita gente querendo construir algo diferente, e é muito importante que a gente possa celebrar mesmo, né? Eu costumo dizer que quem está na psicologia, assim, ou quem faz, às vezes vai fazer um curso superior e se forma, né, parece que é uma coisa sempre glamour, né, assim, que é uma coisa, você é um profissional e tal, mas é uma profissão dura, né, de muitas lutas, de muitas dores, a gente lida com muitas dores, né, dores de diversas ordens. E estamos aqui de pé, né, com todos esses homenageados, homenageadas aqui, né, celebrando 60 anos da nossa profissão. Queria cumprimentar a professora Sandra, minha reitora, minha querida reitora, mulher, né, de luta, de referência para todos nós, né, que conduz a nossa universidade de uma maneira inacreditável, né? Eu convidei todo mundo para vir aqui hoje. Convidei todo mundo. Eu convidei porque...
Porque esse reconhecimento, não é, colegas? Eu tenho certeza que vocês vão concordar com isso. Ele tem que ser compartilhado com muita gente. Mas é muita gente que está nessa caminhada, nessa luta. Fico tão feliz de ver aqui pessoas que eu conheci lá no aglomerado da Serra, que estão aqui presentes. Hoje, meus amigos, pessoas que eu amo muito, que eu conheci por meio de projetos de extensão na universidade. Fico muito feliz de ver o movimento social aqui representado, e eu vou fazer referência aqui ao Jocelido, movimentos atingidos por barragens, num estado tão massacrado pelos desastres e por políticas extremamente violadoras de direitos no nosso estado. Então, eu quis chamar todo mundo para a gente dar a mão e falar assim: é possível mudar, é possível construir um mundo diferente, um mundo melhor, e a gente vai fazer, vai continuar nessa luta. Claro que essa homenagem, essas homenagens, elas nos dão mais oxigênio para a gente continuar, e a gente renova, e a gente quer junto e chamar mais gente, mas é isso. Muita caminhada que já foi trilhada e muita coisa ainda por construir. Eu sou de uma família de imigrantes. Meu pai é chileno, minha mãe é do Maranhão, brasileira do Maranhão, está aqui presente. E nós viemos parar aqui em Minas Gerais, um estado que nos acolheu. E a escola foi um lugar muito importante para a integração. A gente vê hoje o que é o espaço dos processos migratórios que a gente recebendo aqui na nossa cidade, no nosso estado. A escola era o lugar, não tinha minha família aqui perto, eu era aquela que entrava de férias e ficava querendo que as férias acabassem para voltar para a aula, porque eu queria encontrar meus amigos. Assim. E eu me lembro muito bem... Eu já era para falar, Beatriz? Pode falar. Eu empolguei aqui. Não, para falar, fica à vontade. Eu lembro que ali na época do vestibular, querendo, o que eu vou fazer, o que eu quero fazer de vestibular, e eu estudei numa escola onde as pessoas queriam ser médicas, queriam ser engenheiras, advogadas, engenheiros aeroespaciais, era uma turma bem... E eu pensava assim, eu quero fazer alguma coisa, seguir algum caminho que eu possa contribuir para mudar a educação. Eu quero alguma coisa que possa mudar a educação. E aí, um dia, numa dessas atividades de orientação profissional que a escola desenvolvia, a Regina Helena, que está aqui, e é também uma das homenageadas, ela foi falar sobre a psicologia. Ela nem sabe dessa história. E foi na palestra dela que eu decidi fazer psicologia. Eu decidi fazer psicologia aí. Quando entrei na UFMG, o mundo se abriu, mas a minha escolha foi a da psicologia social, psicologia comunitária, que pouco a pouco foi se transformando em psicologia feminista, em psicologia antirracista, em psicologia decolonial. E eu percebo muito claramente assim que todo o processo ao qual a gente se dedicou tem a ver com um processo que contribui para a democratização da sociedade. E foram duas frentes que a gente escolheu para atuar. A primeira delas é a luta pelas ações afirmativas nas universidades. Temos muitas pessoas aqui frutos das ações afirmativas. Neste ano que nós completamos 10 anos da lei de cotas, nós começamos lá na UFMG muito antes desse processo. Estão aqui o pessoal do Ações Afirmativas. Depois, em 2007, eu ganhei um presente, que foi coordenar um programa de extensão Conexões de Saberes, onde a gente recebeu estudantes negros, negras de classes populares, traçando seus caminhos, sonhando com a universidade, mas, sobretudo, sonhando com um mundo melhor. E a universidade ela é muito melhor, com negros, negras, pessoas de trajetórias populares, indígenas, com a diversidade. Ela é muito melhor. Hoje, quando a gente olha para trás e vê essa construção, ela é muito mais plural, diversa, rica. Tantas pessoas que eu gostaria de homenagear. Quero o Núcleo Conexões de Saberes. O programa de extensão virou um núcleo de ensino, pesquisa e extensão, que formou tantas pessoas, tantos intelectuais negros, negras, que hoje estão aí botando para quebrar.
secretária das prefeituras, que estão, né, coordenando políticas públicas, que são hoje professores da UFMG, né, que estão, né, no mundo, né, transformando o mundo e transformando ele num lugar melhor. E a outra frente é a da extensão universitária. Né? Muitas vezes a gente vai falar das universidades e a gente fala da ciência, como, né? É a ciência, é conhecimento. Mas a extensão ela faz parte desse processo. Né? A extensão universitária é esse lugar que necessariamente nos coloca em contato com o povo, né? A universidade com o povo. Né? E produzir um conhecimento, né, em diálogo, né, com a população de rua, com a população em situação de rua, né, com as mulheres, com os negros, com os indígenas, com as pessoas das comunidades, né, com os movimentos sociais, né, com tantas lutas, isso necessariamente nos transforma. Né? Então, buscar a democratização das instituições, né, isso parece... O que isso tem a ver com psicologia? Né? A psicologia não é do indivíduo, não teria que ser só né, do sujeito individual... Né? Isso se a gente for trabalhar com uma ideia de sujeito individualista, né? Como muito que marca a forma como a nossa sociedade se organiza, infelizmente. Mas tem uma outra forma de pensar os sujeitos, que é ele entendido como necessariamente, né, em relação com o outro. Né? Nós somos sujeitos históricos, né, contextuais, e as instituições importam nos nossos processos de subjetivação. Termos instituições democráticas, né, não autoritárias, né, diversas, isso impacta profundamente, né, nas formas como a subjetividade se constitui. Então, lutar para melhorar a escola, como eu queria lá atrás, para melhorar a educação, né, ela tem a ver com a psicologia social, com a psicologia e o campo da educação. Então, muita gente, né, nessa caminhada. Esse final de semana eu estava lá na Serra do Cipó, junto com os brigadistas florestais voluntários, apagando incêndios do Cerrado, nosso Cerrado Mineiro. Não sei se vocês viram as notícias, né? Eu estava contando para, acho que era para o Cristiano ali, que eu agora estou brigadista, né? Virei brigadista florestal voluntária, e eu vi nos olhos daquelas pessoas, eles estavam ali, na hora de definir, durante daquele fogo imenso, qual a prioridade, a prioridade escolhida foi a nascente, não podemos deixar a nascente morrer, então vamos lá, a nascente. E eu vi nos olhos daquelas pessoas que estavam ali defendendo, né, apagando aquele fogo para que aquela nascente não morresse, eu vi a mesma garra, a mesma vontade de vida que eu vi nos ao longo da minha história, né, nos olhos da minha mãe, nos olhos de intelectuais negros e negras que encontrei no meu caminho, nas pessoas das comunidades populares que encontrei, nas pessoas dos movimentos sociais, nos meus alunos orientandos e orientandas, que são minha vida, né, que dão sentido para tudo que eu faço. Eu vi nos olhos daquelas pessoas ali defendendo aquela nascente, né, esse desejo de vida que eu vi também ao longo, né, dessa minha história. Então, eu quero ficar com essa imagem no meu coração. Parabéns, psicologia, pelos seus 60 anos de reconhecimento. Viva a psicologia. Né, a psicologia ela mostrou a sua cara nessa pandemia de uma forma impressionante, né, muito importante. Aquela psicologia individualista da vida privada, ela também faz parte, mas nós estamos caminhando para um outro caminho. Né? O sujeito da psicologia é também o sujeito dos direitos humanos. Né? Então, quero terminar, né? Me estendi, desculpa, Beatriz, eu não sabia se já era a hora da fala, mas eu acabei que a emoção me tomou aqui, quero agradecer pela presença de cada um de vocês e quero aplaudir todos esses meus colegas aqui homenageados. Né? Tem uma especial aqui, que é a Márcia, que ela é minha parceira de luta também, da extensão universitária. Nos conhecemos lá na PUC Minas, também fui docente na PUC Minas, tenho muito carinho, muitos colegas aqui da PUC Minas presentes, muito obrigada pela presença. Como eu disse para vocês, chamei todo mundo, né? Muitos mandaram mensagens, não puderam estar. Então, compartilho com vocês, com todos os meus colegas aqui, essa luta. Né? Sigamos, renovemos as energias, porque tem muita coisa para construir. Né? Esse país precisa da gente. Muito obrigada, Beatriz, por esse espaço para todos nós. A gratidão é nossa, Cláudia, por todo o trabalho. Muito obrigada.
previsão será de muitos ciscos nos olhos hoje de manhã, não é? Eu quero convidar para compor a mesa conosco o deputado federal Rogério Correia. Bem-vindo, deputado. E vamos... Acho que nós poderíamos combinar de fazer as saudações, e, após as saudações, a gente faz a entrega dos votos de congratulações. Aí, assim, a gente prende todo mundo até o final. É uma tática de professora. Não é o melhor, vem depois. O melhor é o final da aula, não é assim que a gente faz aí um incentivo? Nem me digam como é que é isso, mas pode ser. Eu acho que é importante a gente ouvir todo mundo que está aqui. É um momento importante para todos nós. Então, eu vou passar a palavra para as saudações, e, na sequência, então, a gente faz a entrega de cada homenagem, né, cada voto de congratulação. Eu vou passar para o Celso Tondim, psicólogo, que está aqui conosco também, nosso homenageado, para que ele faça a sua saudação. Nós podemos sempre combinar o seguinte, ali a gente tem exatamente o espaço de fala, podem ficar à vontade, ou utilizando aquele espaço, ou utilizando aqui a mesa, fica a critério de cada um e de cada uma. Se nós pudermos, talvez, combinar assim, saudações entre 3 e 5 minutos, né, para nós ouvirmos todos e fazermos as nossas homenagens também. Então, Celso, bem-vindo, com a palavra. Bom dia. Falar, então, depois da Cláudia, né, minha colega de mestrado. Fica difícil, a gente disse, estamos representados, podemos ir embora, já foi falado, né? Então, eu sou também, sou gaúcho, digo de alma mineira, e uma trajetória é sempre uma possibilidade singularizada de processos coletivos. Nós somos gratos às nossas famílias, às nossas formações, à graduação, e na pós-graduação, inclusive, à UFMG. Hoje sou professor da UFSJ, São João del Rei. A educação pública brasileira, no meu caso, as escolas, que sou psicólogo escolar, e, principalmente, aqueles e aquelas que lutaram para a gente poder estar aqui hoje. Eu imagino que, nos 100 anos da psicologia, nós teremos outras representatividades aqui na mesa, porque a nossa profissão, nossa ciência, está cada vez mais representativa da pluralidade, da diversidade da população brasileira e latino-americana. Então, não foi à toa que eu cedi meu lugar, inclusive por uma articulação que foi feita pelas minhas colegas, para a Luanda, né, a estar aqui à frente. Se a gente fosse falar de cada pessoa que aqui está, elas... seria uma história muito própria, mas eu vou contar uma só. Eu era psicólogo escolar na rede municipal de Betim. Logo depois de graduado no Sul, eu vim morar aqui. E a professora Maria de Fátima Bosque, que aqui está, do lado da Luanda, me convidou para falar de psicologia escolar na PUC. E aquilo me autorizou a estar naquele lugar, lugar acadêmico, e que hoje... A psicologia escolar que a gente defende é não de uma cisão da universidade e das escolas públicas, mas sim justamente esse diálogo onde há horizontalidade. Não há saber acadêmico superior ao saber escolar, assim como não há superioridade dos saberes escolares em relação aos saberes comunitários. Essa marca da psicologia social comunitária e que nós aprendemos, por exemplo, com a professora Regina Helena, né, professora na pós-graduação, que nós convivemos com os parceiros aí que... desculpa não citar os demais, sinto-se representado, senão eu vou ficar muito tempo aqui. Aproveitar a ocasião para falar que nós temos uma lei, 13.935, de 2019, que institui os serviços de psicologia e serviço social nas redes públicas de educação básica do país. Nós estamos lutando, do ponto de vista dos conselhos profissionais, aqui tem o Zé Ribeiro, vice-presidente do Conselho Regional de Serviço Social, e nós, no Conselho Regional de Psicologia, para a sua plena implementação em todos os municípios, inclusive na capital, a quem a professora Ângela Dalben, que já nos reunimos várias vezes virtualmente, agora presencialmente, quando o psicólogo escolar
em Betim. Nós conhecíamos bem o trabalho da Faculdade de Educação, sempre nos assessorávamos lá na universidade com formação continuada, com congressos e tudo mais, e nos reencontramos hoje na vida profissional, a senhora como secretária e eu como coordenador da Comissão de Orientação em Psicologia Escolar e Educacional do CRP, né, para a gente conseguir implementar aqui a lei federal no município e continuar avançando em todos os municípios do estado. Não é qualquer psicologia escolar, é uma psicologia escolar comprometida com a transformação social. Muito obrigado pela homenagem. Bia, que foi minha colega, né? A Bia inicia séries iniciais, né, de professora de séries iniciais em Betim, e eu trabalhando como psicólogo escolar lá. Então, assim, se fosse falar de cada história aqui... né? A gente ia ficar... Isso aí é para um cafezinho, né? Com pão de queijo, né? Muito obrigado e parabéns a todas e todos que aqui estão. Vocês são muito importantes para mim, para a psicologia, para a sociedade mineira e brasileira. Celso, muito, muito obrigada. E parabéns pelo trabalho. Nós vamos ouvir agora a Dalcira Ferrão. Bom dia a todas as pessoas presentes. Eu também estou muito, muito emocionada com esse momento de ver o auditório repleto de amigas e amigos, companheiros, companheiros de lutas, e pessoas que são minhas referências, né, na minha formação aqui enquanto psicóloga. Completei agora 15 anos de formada, agora em agosto de 2022, e, desde então, venho trabalhando com a população LGBTI+, como psicóloga atualmente clínica e social, e vejo que o meu percurso ele se dá principalmente por dois pilares. O primeiro, não posso deixar de citar, né, está completamente atrelado à professora Márcia Mansur, que também está aqui presente, né, minha professora de base, que me ensinou a primeira vez a pisar num aglomerado, que tirou todos os meus medos nesse sentido, porque, para mim, era um campo muito desconhecido. E, com toda certeza, isso me transformou. A gente brinca, né, Márcia, que... No meu primeiro estágio, eu queria ir para a escola, inclusive. Queria fazer enfim, estudar, na época, escola plural aqui em Belo Horizonte. E a Márcia, não, vamos para a Vila Vietnã. E eu falei, e morrendo de medo. E topei esse desafio. E, com toda certeza, me transformou enquanto profissional, naquela época estudante de psicologia, como mulher, como pessoa. Então, meu agradecimento especial, Márcia. A você, você sabe o tanto que eu sou grata. Filha, né? Adoteia. Mas não só, né? A Cláudia também, uma amiga querida. Acho que tantas pessoas aqui. Débora também, uma grande referência. Eu tenho... Acho que a minha formação e minha trajetória ela foi marcada por vários pilares importantes. E um deles tem muito a ver com a psicologia, tem tudo a ver com a psicologia, que é o pilar dos direitos humanos. E a minha aproximação com as discussões de direitos humanos, com os movimentos sociais e, consequentemente, aí, com o movimento de mulheres, movimento LGBTI+, se deu pelo Conselho de Psicologia. Na época, o Conselho Federal de Psicologia, quando eu participei do Seminário Nacional de Direitos Humanos, ouvindo o Marcos Vinícius, que é uma grande potência para nós, da psicologia, ouvindo falar do que era direitos humanos. E aí eu, ainda estudante, volto e comecei a provocar o conselho daqui para que abrisse as portas para as estudantes na nossa instituição, porque, até então, somente as psicólogas e psicólogos que participavam das nossas comissões. E isso também, para mim, foi de uma potência gigante, porque ali eu começo a entender melhor o significado da psicologia, a importância da nossa profissão na vida das pessoas e as transformações que a gente pode fazer. Eu estou muito feliz de estar aqui com todas e todos, inclusive de ser uma das poucas, acho que eu e Luanda, das mulheres pretas que estão aqui sendo homenageadas. Acho que a gente não pode esquecer que a história da psicologia
história da psicologia ela é marcada pelas mulheres e também, principalmente, pelas mulheres pretas, que ficam muitas vezes invisibilizadas em todo esse processo, em toda essa história. Então, para mim, é uma honra estar aqui com todas essas pessoas que são, sim, inspiração para os nossos trabalhos, mas também não deixando de reconhecer também a base de toda a nossa história da psicologia. A nossa profissão, no que diz respeito à população LGBTI+, ela traz uma história bastante obscura, bastante, no seu início, bastante categorizadora, bastante patologizante. E a gente vem construindo uma psicologia que busca a autonomia dos sujeitos LGBTIs, que busca garantir os direitos da população LGBTI. E, se antes eu já me colocava enquanto uma militante do movimento LGBTI, eu passei hoje a construir essas discussões dentro da nossa profissão. Eu fico muito feliz de estar fazendo parte dessa história, de termos resoluções importantes que garantem os direitos da população LGBTI no nosso país, como a Resolução 0199, a Resolução 01/2018, que garante os direitos das pessoas travestis e trans, agora a recente Resolução 08/2022, que garante os direitos das pessoas bissexuais. Eu, como uma mulher preta, bissexual, fico muito orgulhosa de fazer parte dessa história. Parabéns à psicologia pelos nossos 60 anos. A nossa luta só está começando e a gente ainda tem muito que transformar e construir aí esse país, tirar esse genocida e recomeçar aí toda essa nossa história. Obrigada. Dalcira, nós que agradecemos. Muito obrigada. Convido a fazer uso da palavra agora a psicóloga Débora Ackermann. Olá, bom dia a todas e todos. Quero parabenizar também a iniciativa. Quero dizer da minha emoção de estar aqui hoje comemorando os 60 anos da psicologia, né, virando essa idosa, uma coroa enxuta. Eu estou me identificando com ela. E está passando um filme aqui na minha cabeça, né? Eu acho que é uma emoção muito grande também. Eu que, né, participei muito dessa construção, dessa história, passei por várias fases, né? Fiz minha graduação na época da ditadura, pós-ditadura, abertura, né? E depois construindo uma nova psicologia. Então, esse filme está sendo muito emocionante mesmo poder estar aqui hoje. Esse filme começa, para mim, lá em 1994. Talvez Belo Horizonte tenha sido o primeiro município do Brasil a fazer um concurso público para assistência social, né? Patrus Ananias, nosso prefeito na época. André Quintão, nosso secretário. E essa oportunidade foi assim maravilhosa, né, de poder chegar na política de assistência social com essa garra, com esse clima. Eu gosto de falar que, na época, eu nem me entendia. A psicologia combinava com tudo aquilo que estava acontecendo. Nós fomos e fizemos parte do mutirão de implantação da LOAS. A ideia de transformar aquilo que antes era caridade, era ajuda, né, fazer a parte de serviço de igreja em política pública, uma mudança assim muito radical, né, e a psicologia era quase que natural, a psicologia que eu tinha aprendido também na universidade, com a Regina Helena, minha professora, na Federal, né, fazia parte desse projeto de transformação de cidadania. E, em 2011, quando a NOB-RH SUAS e depois a Resolução 17, ela ratifica a psicologia como obrigatória na assistência social, a gente começou a pensar mais aprofundadamente qual era e quais eram as contribuições que a psicologia podia dar, então, para essa política. E, nesse momento, foi muito importante o coletivo.
Né? Sem o coletivo da psicologia, a gente não teria conseguido, porque os nossos cursos ainda agora estão começando. Né? Recentemente, e parabenizar a Universidade Federal de ter criado uma disciplina de assistência social no curso de psicologia. Né? A UFSJ também criou uma de política pública com ênfase em assistência social. Então, assim, a formação ainda não tem considerado tanto, né, os desafios, né, que a gente tem que viver na política. E a gente chega muito sem saber, com a visão de uma psicologia ainda individual, convencional, clínica, e com a interdição de fazer psicoterapia no SUAS, a gente teve que inventar novas formas, métodos, e como acolher, né, o sofrimento humano, né, o sofrimento provocado pela desigualdade social dentro da assistência social. E acho que a psicologia, né, e esse coletivo que a gente contribuiu, também vou dizer da Márcia, a Márcia é famosa, que a Márcia é muito importante mesmo. Né, lá em 2012, a gente foi para o Conselho Federal de Psicologia e começamos a construir esse espaço coletivo, porque ninguém sabia como fazer. Então, na comissão do SUAS, no Conselho Federal de Psicologia, na criação do Fórum Nacional de Trabalhadores e Trabalhadoras do SUAS, e depois na comissão do SUAS aqui em Minas, a gente foi junto acolhendo, né, e militando, né, porque até hoje a gente vê, né, a PEC aí, PEC não, né, a usar, né, a transferência de renda, que é um dispositivo da política. Não é de, né, não é de político, é da política, né, sendo usada aí como moeda de troca, uma política mal compreendida, extremamente clientelista, cheia de politicagem, né, que a sociedade ainda entende pouco. Então, esse trabalho é muito importante. Eu quero estender, né, agradecer, estender, né, as pessoas que, né, vou citar as pessoas que coordenaram essa comissão, que foram, né, ela foi criada pelo Jacques Ackerman, que por acaso é meu irmão, e depois a gente teve a Érica Rocha, que não estão aqui, né, pessoas que não estão aqui, mas que foram extremamente importantes, a Marley de Marques, a Jéssica, a Márcia Mansur, a Maria Júlia, colaboradora eterna, né, que está aí desde sempre com a gente. Então, é muita gente, é muito trabalho, é muita militância que a gente tem que fazer, e eu termino assim, vangloriando aí a psicologia, e vivo SUAS e viva a psicologia. Obrigada. Obrigada, Débora. Antes de chamar a nossa próxima homenageada para a saudação, eu quero registrar a presença da psicóloga e coordenadora da Comissão de Saúde Mental da UFMG, Tereza Corimuto. Cadê a Tereza? Bem-vinda, Tereza. Obrigada. Também registrar a presença do psicólogo André Luiz Freitas Dias. Cadê o André Luiz? Aí é o momento que a gente... que ele foi ali, atendeu o telefone. Mas vamos bater palma para ele. A Maria Fernanda, da Maria Fernanda, e o Fernando Antônio de Mello. Fernando Antônio, que são coordenadores do programa Polos de Cidadania da UFMG. Bem-vindos. Nós vamos ouvir agora a Débora Rosária, psicóloga e nossa homenageada também. Bom dia a todos e todas, e queria primeiro agradecer a Beatriz, né, e a Comissão de Psicologia de Educação aqui da Assembleia. E eu escrevi, porque eu falei que eu não tinha nem roupa para vir nesse lugar, viu, gente? Porque com essas pessoas aqui, todas que me antecedem, né, eu sou muito peixe pequeno, então eu quero agradecer a minha humilde contribuição para a psicologia escolar, que eu brinco que é a prima pobre endividada da psicologia. Aí agora a gente tem um consignado aprovado com a lei, né, depois de 20 anos de luta com essa lei aí, né, então a gente está aí na luta aí para que a psicologia vá para as escolas, para todas as escolas públicas desse país.
Eu escrevi para não me perder. Então, eu gostaria de primeiro falar pelas pessoas que não puderam estar aqui, que perderam suas vidas nesse momento de pandemia, né? E queria citar alguns dados. Assim, né? O Fórum Brasileiro de Segurança Pública aponta que a população negra representa 54% da população no Brasil. Mas tem um dado muito triste, que 71% são vítimas de homicídio. Muitas pessoas não estão aqui porque morreram pelo simples fato de serem negras. O relatório produzido pelo Observatório de Mortes e Violências LGBTQIA+, que a professora Dalcila comentou, né, pelo quarto ano consecutivo, o Brasil mais mata pessoas LGBTQIA+. A Pesquisa Nacional de Domicílios, a PNAD, de 2019, fala que a taxa de analfabetismo das pessoas com 15 anos ou mais, nós temos 11 milhões de analfabetos. Um deles era minha mãe. Desculpa. Com o ensino superior nesse país, de 25 a 34, a taxa é muito baixa, não ultrapassa 21%. Para vocês terem noção, nos Estados Unidos, essa taxa, a média, é 49%. No último ano, o Ministério da Educação bloqueou aproximadamente 1,6 bilhão de verbas para a educação pública. Então, aproveitando, fora Bolsonaro. Mas a gente está num momento de comemoração e é importante falar da lei de cotas, 12.712, que fez 10 anos, como o professor Cláudio Maoga comentou, que possibilitou pretos, pardos, indígenas, pessoas com deficiência. E, em 2018, nós temos um dado a comemorar, que 50,3% das pessoas, né, pela primeira vez, ultrapassou o número de alunos brancos nas instituições de ensino público brasileiras. Então, esse é um dado importante. Eu, o professor Celso e a professora Estela, que estamos aqui, nós estamos fazendo uma pesquisa há 4 anos nos 853 municípios de Minas Gerais para saber onde existe psicólogo na rede pública de educação. E não temos, contando, né, de 853 municípios, apenas 20 municípios, aproximadamente, temos psicólogos na rede pública de educação, que é... A lei, apesar de ter agora, recente, né, 2 anos de aprovação, nem todos os municípios a implementaram. Vocês que estudaram em escola pública sabem disso. Não temos psicólogo na escola pública. E eu gostaria de falar pelas pessoas que não estão aqui, né? O meu curso de graduação na psicologia nos anos 90 tinha mais ou menos 250 alunos, né? E tinha 2 alunos negros. Então, eu queria falar pelo André, pela Márcia Bernadette, que eram esses 2 alunos. Pela minha mãe Amélia, analfabeta. E por todos aqueles que me antecederam e que representam a história da psicologia. O Manuel Bonfim, o Ulisses Pernambucano, a Helena Antipoff, o Erasmo Piloto, a Noemi Sueli Silveira Rudolfo, a Amada Cristina, a Ivone Cury, a Regina Helena de Freitas Campos, minha inspiração para minha tese, Maria Helena Souza Pato, Geraldino Portovici, Samuel Fron, Arrigo Angelino, o professor Cornelis, que está aqui, né, me antecedeu aqui na UFMG, professor Miguel Mafude, os sindicatos, os psicólogos, por favor, né? Eu acho que o Polo Cidadania, o Núcleo de Direitos Humanos, Conexões e Saberes, com a Cláudia, professor André, a Lisandra, a Paula, que está aqui, nossa primeira professora negra, autodeclarada. A Malu, professora militante aí da causa do espectro autista. A Eulália Mailone, que foi minha professora em Uberlândia, Silvia Maria Sintra, Eleonora Toffoli, Maria José Ribeiro, a Cristina Felé, que foi professora que me antecedeu aqui na UFMG, cuja admiração tem muito grande por ela. A Fátima, Fátima, você é um ícone para mim. A Fátima dá nome ao diretório acadêmico da PUC. E é importante falar isso, porque isso é um reconhecimento importantíssimo. A Adriana Monteiro, que é psicóloga escolar também da PUC. E tantos colegas que estão fora da academia, mas que também são psicólogos, que estão lutando. Eu vou falar dos escolares, o Luiz Miranda, a Cimeia, a Eliane, a Melina, o Ivanilson, meus alunos, Isolda, que está aqui no fundo, acabou de formar. Linda. Meu aluno Renato, a Verônica e todos, que eu acho que eu queria falar em nome dessas pessoas que eu acho que eu estou representando de alguma forma. Eu queria dizer que tudo isso, essa homenagem, esses 60 anos de comemoração, nos ajuda a esperançar, como dizia o Paulo Freire,
nosso patrono da educação, mesmo que alguns não queiram. Esperançar é se levantar, esperançar é ir atrás, esperançar é construir, esperançar é não desistir. Obrigada. Obrigada, Débora. Convidar agora para a sua saudação a nossa homenageada, Maria de Fátima Lobo. Bom dia a todos. Bom dia. Obviamente, muito emocionada, né, por estar aqui. Eu estou fazendo esse ano 42 anos de formado. É muito tempo numa cidade, num estado, onde psicólogo era só aquela figurinha brilhante que ia resolver os problemas das pessoas que podiam pagá-lo, e talvez nada mais. Ouvir tudo isso que eu vi hoje de cada um e a história que acompanho de cada um, olhar para tantos olhares de colegas, parceiros de anos, né, Estela? Eu estou me sentindo muito mais honrada do que talvez eu tenha capacidade de medir. Um aluno um dia me disse por que que é que a gente precisava estudar história. Eu fui professora de História da Psicologia 30 anos. E eu dizia, eu não sei por que que precisa, mas que depois que você estudar, você vai conseguir me dizer, eu tenho certeza disso. E acho que foi um pouco isso nessa trajetória. Uma das referências, e obviamente não posso deixar de falar, além de cada colega, é a minha professora e orientadora de mestrado, Regina Helena. Ela me ensinou tanto que eu me lembro que um dia eu cheguei em casa chorando e falei, não vou continuar a fazer isso, não pode dizer o palavrão, porque eu não vou dar conta. E ela disse, começa tudo de novo. Não sei se você sabe, Regina, a dimensão do que significa isso. E acho que cada um dos colegas que disseram aqui talvez tenha sido muito isso da psicologia. A gente vai, luta, busca, o caminho interrompido, a gente começa de novo. Né? No lugar que podemos estar e no lugar que queremos estar. Isso eu não tenho dúvida de cada um de nós. Então, eu agradeço a cada um, agradeço a vocês que estão aqui. Obrigada, Beatriz, pela escolha. Né? E gostaria de desejar a cada um de vocês que digam hoje de que psicologia estamos fazendo. Que troquem na sociedade, que contem para as pessoas que não sabem, que mostrem que nós não estamos fazendo aquela estrelinha brilhante, né, daquele modelo que talvez ficou aí muito tempo, mas de cada trabalho que foi dito aqui, né, das pessoas que ousaram a estar em lugares que eram quase proibidos. Né? É dessa psicologia que queremos que ela continue fazendo história. É essa psicologia que a gente quer que continue, com essas pessoas que estão aqui. Né? Obrigada, um abraço a cada um de vocês. Fátima, nós que agradecemos. E agora convidamos a nossa homenageada, Fernanda Ottoni de Barros, para também trazer sua saudação. É, bom dia, eu também me reúno ao conjunto dos emocionados por essa homenagem que não individualiza, né, uma homenagem coletiva à força da psicologia brasileira, 60 anos. Então, agradeço à Assembleia Legislativa essa homenagem que, de alguma forma, tem podido
nesses 60 anos, romper com uma prática avaliativa, classificatória, individualista, que, de alguma forma, historicamente, promoveu tanta história de segregação. Então, uma psicologia que rompe com isso, eu acho que é essa história que está sendo construída. E eu me sinto muito honrada de poder falar, de estar aqui participando dessa homenagem. Eu não sabia que tinha que falar. E aí o Humberto me disse, e eu falei assim, não, então tem que escrever alguma coisinha. Porque como falar assim de improviso, ainda mais emocionada como eu estou, não é? Então, eu, nesses segundos aqui, eu pensei que em destacar que, nessa homenagem que festeja os 60 anos da profissão, da psicologia, destacar que há em cada um do que aqui falou e nos que virão, né, que há uma luta para aquilo que há de mais singular em cada um, sua diferença radical, tenha cabimento na trama social, que sua força possa compor na construção de uma sociedade e não no espaço segregado. Então, é uma alegria estar aqui. E a causa que me traz aqui é aquela que luta para que não haja manicômios nunca mais, que a liberdade seja um valor inegociável para todos, na medida da loucura de cada um, mesmo em situações as mais difíceis, como naquelas onde a angústia humana levou a ultrapassar um limite, o limite da lei, para que a gente possa, mesmo nesses casos, garantir o respeito ao sofrimento humano e ampliar seus acessos aos recursos de laço social. Porque não há nada mais humano do que a loucura e não há nada mais humano do que o crime. E a psicologia tem um lugar protagonista nessa luta pela inclusão da loucura de cada um no laço social. Então, eu falo aqui do que pôde a psicologia fazer, junto com mais alguns outros, pela inclusão dos loucos infratores, taxados de perigosos e exilados nos manicômios judiciários, numa completa violação de direitos. Esse destino secular foi subvertido graças a um esforço de várias frentes unidas e que eu gostaria de destacar e agradecer. O Conselho Federal de Psicologia, os Conselhos Regionais de Psicologia, que iniciaram essa discussão através de uma campanha Manicômio Judiciário, Pior do Pior. Destaco aqui, emocionada, a figura do Marcos Vinícius de Oliveira, Matraga, ao levantar essa bandeira há 23 anos atrás. Como não lembrar também e destacar o papel de protagonista do Fórum Mineiro de Saúde Mental, e como não lembrar da voz de Rosimeire Silva, a querida Rose, presente, cantando em alto, em bom tom, liberdade, ainda que tantã. Destaco também, faz parte desse movimento, a orientação que eu tive também, no conjunto da minha formação, a referência da psicanálise, que, com Lacan, pôde trazer essa perspectiva que a loucura não é um déficit, e sim um modo de vida, que todo mundo é louco, que nada é mais humano que o crime. E aí eu gostaria de destacar também a figura do psicólogo Célio Garcia,
que já dizia que o jovem infrator pensa, que está à mira cria, e há de haver lugar nesse mundo para os irregulares, e nós participamos dessa construção. Então, esse conjunto de forças diversas, plurais e reunidas, encontrar o seu laço num projeto que brotou do lodo dos processos judiciários, do judiciário, um lugar que comporta tantas contradições e agente de segregação e violência cotidiana, mas que desse lodo foi possível brotar um projeto, o Pai PJ, que mais do que um projeto é uma aposta, uma política, que soube fazer da loucura, a loucura ter lugar e voz lá onde só existia a violência da letra fria da lei. Então, eu estendo essa homenagem a todos os sujeitos que nos ensinaram o caminho, a esses que foram designados loucos, esses que, ao serem escutados, ensinaram que é possível ter cabimento do cuidado em liberdade, mesmo nessas situações consideradas as mais difíceis. E aos colegas que, junto comigo, apostaram e que estão aqui hoje, muitos deles, os colegas do Pai PJ. E a luta continua. A ameaça da reabertura e ampliação dos manicômios judiciários está sempre presente, e ainda mais nos dias que correm. Então, gostaria de concluir agradecendo continuarmos nessa luta para impedir a abertura, a reabertura do manicômio judiciário. Isso é urgente nos dias que correm, sem medo de ser feliz, porque é possível o cuidado em liberdade. Liberdade com L. Então, agradeço. Nós que agradecemos, Fernanda. Que agradecemos, Fernanda. E agora passamos também para as considerações do nosso homenageado, psicólogo Humberto Cota. Bom dia a todas e todos. Bom dia. Também é difícil, né? Ouvir Fernanda, ouvindo todos os colegas aqui da mesa, a gente dá aquele nozinho na garganta, porque eu acho que é a força, o que nos trouxe aqui, né, que nos faz. Nesses 60 anos da psicologia, sempre ter procurado um caminho de levar a psicologia para esses lugares, né, onde ela nunca esteve. Queria agradecer, então, à Comissão de Educação, Ciência e Tecnologia da Assembleia, essa homenagem à psicologia, que nós aqui, humildemente, estamos representando 420 mil psicólogas e psicólogos brasileiros, né, e os mineiros aqui também. Queria dizer, assim, acho que muitas das coisas que também me causam, me marcam, já foram ditas aqui, mas eu queria dizer da importância desse evento, dessa homenagem que está sendo transmitida, e que acho que é uma oportunidade que nós estamos tendo de falar para a população de Minas Gerais, psicologia poder falar, e a gente poder dizer, como já foi dito aqui em várias falas anteriores à minha, de que nessa história de 60 anos, a psicologia ela teve um momento do seu exercício de autocrítica. Né? Ela saiu daquele lugar, a Fátima estava dizendo aqui, um lugar de isolamento, de olhar só para um ponto da realidade, e foi... E especialmente através das políticas públicas, política de saúde, já foi citada aqui pela Débora, a assistência social, a educação agora, com essa luta também da outra Débora, do Tondim, de tantos psicólogas e psicólogos, né? Na
sistema de justiça, Fernanda falando, lembrando do Pai PJ, dessa importante conquista, e tantas outras políticas públicas, né, onde a psicologia foi, se atirou, né, e nesse contato com as realidades, esse contato com as urgências das pessoas nesses lugares, nesses territórios, né, simbólicos, geopolíticos, sociais, né, se transformou, foi também possibilitando, né, que a gente estivesse aqui hoje para homenagear essa psicologia, né, uma psicologia do compromisso social, uma psicologia que saiu de um lugar muito de isolamento e se faz presente hoje. Então, é importante que a população de Minas Gerais esteja conosco nessa celebração, porque eu acho que foram 60 anos de muita busca de encontrar esse caminho, e ainda tem muito caminho pela frente, né, para as próximas gerações. Então, acho que a gente representa um pouco aqui dessa história. Muitos colegas foram lembrados aqui, não vou repetir, e queria também, né, dentro desse processo, a Cláudia Maiorga falou isso, a psicologia descobriu, né, o seu sujeito singular e coletivo, sujeito social, que é o que é para quem nós olhamos hoje, né, na singularidade e no nosso lugar no mundo, lugar social. Quero também deixar registrado assim a importância que teve para mim na minha história, 40 anos de profissão, 30 anos de Sistema Único de Saúde, passei por vários lugares dentro desse sistema que me ensinou a ser profissional, aprendi no SUS a fazer psicologia, inventando também junto com outros colegas, mas 30 anos de SUS. Comecei junto com o SUS, em 1990, em São Paulo. Foi o meu início de carreira, né, posso dizer assim. E nesse processo todo, o Sistema Conselhos de Psicologia teve também uma importância grande, né? Agradeço muito ter tido a oportunidade de ter presidido o CRP de Minas, presidido o Conselho Federal de Psicologia por duas gestões, porque eu pude conhecer o mundo de pessoas da psicologia, né, da diversidade da psicologia, e conviver com elas e aprender com elas e poder ter dado a minha contribuição, que, de uma certa forma, me fez estar aqui nessa mesa junto com todo mundo também, né. Então, acho que por essa história, que não é só minha história, acho que mistura com a história da psicologia e com todas essas pessoas importantes que estão aqui, e aqui também, né, eu queria agradecer muito, agradecer família, amigos, todo mundo, psicólogas e psicólogas e todos que vieram aqui para estar conosco nesse momento de celebração. Obrigado. Berto, nós que agradecemos. Passo as considerações agora da nossa próxima homenageada, Lourdes Aparecida Machado. Então, gente, bom dia a todas e todos. Primeiro, eu gostaria de saudar, né, todos os parlamentares aqui presentes, a Beatriz, o Rogério. E, principalmente, Beatriz, a emoção, assim, a gente custa falar, porque é muito emocionante. Eu estou aqui, né, em relação à psicologia e saúde. Mas eu queria, antes de começar, né, colocar algumas coisas muito importantes. Né, agradecer a Bia, ao Rogério, todo o apoio que vocês têm dado à psicologia. Né, e aí eu queria, assim, citar algumas coisas importantes que nós fizemos, que foi a criação da Frente Parlamentar em Defesa da Reforma Psiquiátrica, né, que Bia traz numa atitude corajosa, né, em fazer isso. Também a lei, né, mineira, que insere psicólogas e psicólogos assistentes sociais na rede básica de ensino, foi também uma iniciativa aqui, né, a Bia resgata esse projeto. E o Rogério, né, quando ele defende, em âmbito nacional, a questão da defesa dos conselhos profissionais, né, no COP. E às 30 horas também, que a gente está aqui, né, há bastante tempo em plena campanha, mas o Rogério, né, nos representou muito bem nacionalmente e a Bia aqui. Então, eu não poderia deixar, né, começar
sem falar isso, e agradecer muito, né, todo o empenho, toda a dedicação que o gabinete da Bia e do Rogério vem fazendo e trazendo para a psicologia brasileira e mineira. Então, muito obrigada. Também, eu acho que é uma homenagem também, né, para vocês, porque não é à toa que vocês se assemelharam tanto com a gente, né, nas nossas pautas. Também queria, né, dizer aqui, né, saudar também todas as conselheiras e conselheiros. Estive na presidência do Conselho, né, até maio, salvo engano, desse ano, numa gestão pandêmica. Estou sem óculos, estou conseguindo visualizar aqui a minha vice, né, a Sueli, que foi minha vice, a Liliane e o Anderson. Se tiver mais alguém, eu não estou conseguindo localizar. Também todos os nossos funcionários, assessores, né, que estiveram com a gente. E as pessoas também que se dedicaram, as pessoas que estão sendo homenageadas aqui. Iria também falar com a minha filha, que está aqui, Natália, e o Vinícius. É muito bom, né, e é muito... a gente assim dedica muito tempo, né, para essas pautas, e a gente muitas vezes esquece da família e o tanto que a família é importante para a gente estar conseguindo trilhar, né, esse caminho. Então, assim, a vocês, eu escrevi algumas coisinhas para não me alongar, tá? Então, a vocês, meu muito obrigada, né, por fazerem parte do esforço de tornar a psicologia uma ciência, uma profissão comprometida com a ética, com a democracia e, principalmente, com a garantia dos direitos humanos em nosso país. E eu não poderia aqui deixar de dizer que a gente poderia ter muitas vidas aqui entre a gente se a gente não tivesse nacionalmente, né, um governo negacionista e que desconsiderava, né, a ciência. Então, a nossa homenagem também aqui a todas as pessoas que perderam a sua vida, principalmente por falta de uma política pública eficiente. Em 27 de agosto, né, de 62, o então presidente da República, o João Goulart, sancionou a nossa lei que tornava a psicologia um direito e uma profissão. Foi em plena ditadura militar. Né, a criação dos conselhos profissionais, inclusive o nosso aqui de Minas, se deu em plena ditadura militar. Mas a gente está fazendo 60 anos, mas o importante é o que a gente fez da psicologia desses 60 anos para cá. Né? A gente tem escutado muito, tanto que nós avançamos, né, e que hoje a psicologia é diferente. Né? A gente viveu naquela época, quando foi, né, sancionada a nossa lei, estamos vivendo agora momentos tensos que nos convoca a defender nossos direitos e nossa tão preciosa democracia. E a gente precisa, de uma forma cotidiana, defender o óbvio o tempo todo. Né? O que nós fizemos durante esses 60 anos foi uma democratização da psicologia com compromisso social, né? E a gente deve isso muito ao movimento da psicologia brasileira, que eu faço parte, que chama Cuidar da Profissão. Né? Foi nesse momento que a gente vem construindo, de uma forma cotidiana, políticas que dão conta da nossa realidade. Né? E a gente sai desse tecnicismo, a gente sai, né, dos consultórios, e a gente começa aí a avançar também nas políticas públicas, também em função da abertura democrática. Então, atualmente, a nossa atuação estava restrita, né, a consultórios particulares, escolas e empresas, cujo acesso se dava para quem podia pagar os serviços. E é nesse sentido, né, que a psicologia foi uma das profissões presentes, né, e aí eu vou falar um pouco da área da saúde, onde eu atuo, né, na construção da reforma sanitária e da reforma psiquiátrica antimanicomial. Então, nesse grande movimento, né, foi possível a expressiva transformação da atenção à saúde mental em nosso país, que humanizou os atendimentos e criou espaços de promoção da dignidade humana para usuários e suas famílias. Então, eu gostaria aqui também, né, de dizer da importância dos movimentos sociais, do Fórum Mineiro de Saúde Mental, da SUSAN, da Associação Loucos por Você, né, de todos esses coletivos que estão aqui nos ajudando de uma forma cotidiana, ou o contrário, né, a fazer com que a gente consiga avançar nessa política, né, da luta da saúde mental, da reforma psiquiátrica antimanicomial e da luta antimanicomial, né, dos hospitais psiquiátricos e também hoje, né, os novos manicômios do século XXI, que são as comunidades terapêuticas. E aqui eu não poderia deixar de citar pessoas que não estão mais entre a gente e que foram grandes construtores, né, disso, que foi o José César de Moraes, o Marcos Vinícius, a nossa querida Rose, né, e também das pessoas que estão aí atuantes hoje, e aí em nome, né, de duas pessoas que são referência para a gente, eu queria saudar todas as pessoas antimanicomiais, né, de Minas Gerais, que é a Marta Elizabeth, a Miriam Buide, e em nome da Silvia, que está aqui, todos os movimentos sociais.
a gente reconhece que teve muitos avanços, né, e teve também a participação de muitos segmentos da nossa profissão. Eu falo que a minha luta de vida, eu tenho várias lutas, viu, gente, muitas, mas a minha luta de vida é a luta antimanicomial, né? E hoje eu represento, né, o CRP, o Conselho Regional de Psicologia, no Conselho Estadual de Saúde. Eu estou vendo que tá, a Tereza está aqui, ela é conselheira, né? Também Ederson, professor Tarcísio, enfim, está com a gente nessas lutas. A Bia também, né, está muito presente também aí com a defesa contra as terceirizações da saúde, contra as OSs, enfim. Fazer parte do controle social é alguma coisa assim, muito preciosa, né? A gente precisa disso para a gente avançar nas políticas públicas do SUS. Bom... Então, eu acho que a gente tem que pensar que a atuação, né, da psicologia em saúde pública, de maneira que nós possamos compreender as especificidades que a gente encontra na nossa luta diária. A gente tem psicólogas e psicólogos, são mais de 10 mil inseridos no SUS e Minas, né, tanto na atenção primária à saúde, nos CAPs, né, na saúde do trabalhador e da trabalhadora. Né, então, nós estamos em diversos espaços aí da saúde pública. E uma outra luta que é importante também é a jornada de 30 horas. A gente precisa disso para criar uma isonomia, né, com as outras profissões da área da saúde e também para melhorar a qualidade de vida, né, nossa, enquanto profissionais. Bom, é com muito carinho, então, que eu cumprimento todas as colegas e todos os colegas que estão aqui hoje recebendo essa homenagem e todas as pessoas que nos precederam, né, que lutaram como nós estamos lutando hoje, para que se empenharam em fazer da psicologia, né, uma profissão transformadora na vida das pessoas. Uma profissão que não é impassível, né, que ela não é isenta do compromisso social. Mas ela está encarnada e sensível aos sofrimentos humanos. O nosso Código de Ética ele tem como eixo transversal a Declaração Universal dos Direitos Humanos. Por isso, sim, que na psicologia nós somos, sabe, aquele povo lá dos direitos humanos. Então, muito obrigada a todas e todos. Obrigado, Lu. Deputada Beatriz pediu que eu chamasse a próxima homenageada. Então, é bom que eu mato saudade um pouco aqui da presidência também na Assembleia Legislativa. É um prazer estar com vocês. Então, eu passo a palavra agora para Luanda do Carmo Queiroga, também nossa homenageada. Bom dia a todas, todos e todes. Eu quero começar agradecendo a deputada Beatriz Cerqueira, que representa aqui a Comissão de Educação. Em nome dela, agradecer a todas e todos os parlamentares que vêm seguindo nas lutas da psicologia, deputado Rogério Correia, com quem a gente vem aí seguindo, né, parceiramente nas nossas lutas cotidianas. Eu quero aproveitar também a oportunidade para saudar as professoras e professores da UFMG aqui presentes, dizer, né, do afeto que eu tenho por essa universidade, um lugar que me fez crescer, que me fez uma pessoa, mulher, adulta, psicóloga, um lugar que eu aprendi muito, uma trajetória muito legal na UFMG. E é muito bom estar aqui revendo essas mestres e esses mestres aqui. Eu quero começar a minha fala saudando as minhas ancestrais e dizer que aqui, né, nesse lugar... Hoje, recebendo essa homenagem, eu também carrego todas as lutas e todas as forças dessas mulheres que me antecederam. E eu quero agradecer especialmente a minha mãe, que está aqui, e a minha irmã Joyce, que, apesar de não ter me antecedido, é uma inspiração para mim. Dizer que essas mulheres, né, apesar de as minhas ancestrais não terem tido uma trajetória acadêmica, hoje a gente tem aqui a minha irmã Joyce, a primeira doutora da família, a mulher preta que está representando aí, carregando, né, já vai levar isso para a nossa história. Eu carrego muitas lutas dessas mulheres. Eu carrego energeticamente, eu carrego nas minhas chagas. E estar aqui hoje é muito importante, porque eu sinto que eu estou aqui as representando. E aí, dessas mulheres, eu quero lembrar da minha tia, que me inspirou a fazer psicologia, minha tia Maurília Queiroga.
Ela faleceu em 2013, mas em 2007, quando eu ingressei no curso de psicologia, ela foi a grande responsável. E eu me inspirei nela, né, já por uma noção de psicologia, essa que nós estamos dizendo aqui, compromissada socialmente, com todas as lutas. Minha tia era uma militante do SUS. E eu já entrei para a psicologia pensando que eu queria, a partir da psicologia, poder contribuir na transformação do mundo, na transformação da minha realidade, né? E a psicologia me proporcionou isso, né? A psicologia, ela tem um grande potencial de trazer para nossa vida, para a vida cotidiana, as lutas que são necessárias para a gente ter uma sociedade mais igualitária. Então, a minha trajetória na psicologia talvez seja uma das mais curtas aqui, tem 10 anos que eu estou formada, mas ela já vem com uma trajetória muito focada no que eu queria, né? Lutar contra o racismo, lutar contra o machismo, lutar contra todas as formas de desigualdade, contra a fome. E aí a gente, hoje, aqui lutando, num momento de comemoração, de saudar, nunca sem perder as esperanças, a gente precisa, sim, né, lembrar que a gente está com um poder nas mãos, que é a psicologia, com esse potencial transformador, e que a gente precisa utilizar dele. Porque a gente vive um momento em que a gente precisa se posicionar e lutar, né? A gente vive um momento em que 33 milhões de pessoas passam fome, né? Dessas pessoas, a maior parte são pessoas pretas, são pessoas que são, né, assim como as mulheres da minha família, né, assim como as minhas ancestrais, são pessoas que estão vivendo uma situação em que não deveriam estar vivendo. E estar nesse lugar hoje, né, estamos aqui como psicólogas e psicólogos, pensar nesse lugar nosso de compromisso mesmo, né, de poder utilizar da psicologia, poder utilizar dessa história da psicologia tão bonita, que é uma história que começa com uma psicologia mais privativa e que a gente caminha, e como o Celso disse, para daqui, quando a gente vai comemorando 100 anos, nós vamos estar numa configuração muito melhor, mas que no aqui e agora a gente precisa também desse posicionamento. Dizer que eu estou aqui hoje representando psicólogas e psicólogos como trabalhadoras, como classe trabalhadora. Então, nesse caminho, nessa trajetória de buscar transformação, de tentar encontrar esse lugar justo no mundo, eu entro no movimento sindical e hoje representando aqui, né, psicólogas e psicólogos como trabalhadores e trabalhadoras, dizer o quanto que trabalhadoras e trabalhadores desse país estão sofrendo e precisando também que a gente se implique com todas as lutas e todas as causas. E, mais uma vez, remetendo às minhas ancestrais trabalhadoras. Eu acho que esse é um momento que a gente fica emocionada, né? É um momento que a gente fica muito tocada e é um momento apesar de muita força e muita potência, é um momento em que a gente se sente muito tocada mesmo, né? Então, tô emocionada. E é isso, né? Eu quero agradecer a todas e todos aqui presentes, agradecer às colegas pelas falas maravilhosas que antecederam e que tocaram e emocionaram. E dizer disso, que a gente tem um longo caminho aí pela frente, quero continuar fazendo parte dele, né? E saudar mais uma vez todas e todos. Wanda, muito obrigada. Agora passo as considerações da nossa homenageada, Márcia Mansur. Bom dia, gente. Prazer estar aqui, Beatriz Cerqueira, deputada, Rogério Correia, estão nos recebendo aí, né? Queria agradecer aí esse convite. Gente, já são meio-dia, né? Acho que nós vamos dar uma corridinha aqui. Ainda tem muita gente para falar. Eu acho que foram falas muito bacanas e que já me representaram muito, né?
desde a Cláudia aí, né, trazendo essa fala maravilhosa e com muita, eu acho que com, eu me senti totalmente representada na fala da Cláudia e de outras também que tiveram por aqui. Então, estou aqui para fazer uma saudação mesmo. Vou fazer essa saudação em nome da Luanda e da Dalcira, que são a nova geração, né? Aqui nós temos várias gerações. Eu acho que aqui da Regina Helena, a Dalcira e Luanda, são várias gerações que estão aqui. A Silvia também aqui, né, do movimento social e psicóloga, né? Muito importante. Mas duas psicólogas jovens, jovens, né? Por enquanto, ainda pode chamar de jovem. E pretas, eu acho que isso diz também que nós estamos mudando, né? São duas as pretas da mesa, mas é a nova geração. Eu espero que na próxima homenagem, uma nova geração, a Lili, a Suelen, né, e várias aqui, a Paula, né, e várias, Dani, Tiffany, Cris e várias que estão aqui, vários, né, que são essa nova geração da psicologia que traz marcado aí as questões identitárias muito fortes. Então, acho que isso é muito importante da gente pensar. Então, eu estou muito feliz também de estar aqui, mas eu acho que essa homenagem é sempre uma coisa meio ambígua para mim. Eu acho que não sou eu que estou aqui, eu acho que a minha trajetória ela sempre foi coletiva. A gente acaba pensando na nossa trajetória, né? Esse ano eu estou fazendo 30 anos de formado, eu formei em 92. Entrei na psicologia em 87, exatamente na época da abertura democrática, a época da Constituinte. Tive lá no Lula essa semana, não sei quem foi, mas eu lembrei de 89, eu era estudante, uma né, ali na militância, naquela esperança, né? O Lula também lembrou disso, aquela chuva e a gente lá na Praça da Estação. Eu acho que é importante a gente pensar nessa trajetória que nós vivemos aí, esses 20 anos, 20 e poucos anos, onde a gente foi vendo a psicologia realmente ir para a base, se posicionar. Nesses 60 anos, a gente sai daquela psicologia elitista, individual, que já foi muito tratada aqui. E eu acho que é nesse momento que eu entro para a universidade que a psicologia estava ali em plena mudança, né? Nós tivemos aí antecessoras da psicologia social, principalmente a psicologia social latino-americana, qual eu faço parte, bebo dessa história, abrindo, ampliando, falando que a psicologia tem que estar junto com as pessoas, a psicologia tem lado, a psicologia tem posição, a psicologia social coletiva, né? Ela tem que estar do lado das minorias ou maiorias populacionais, né, como nossos teóricos citam. E foi muito importante isso na minha formação. Eu me sinto histórica. E eu falo que a gente começa a contar história, né? Eu falo que eu tenho sido contadora de histórias, mas eu acho que é importante contar essa história, dizer dela, marcar a posição. Comecei aí minha história, todo mundo está citando seus mestres, o meu mestre foi o professor William Castilho. Comecei minha trajetória lá na cabana do Pai Tomás, na década de final de 80, início de 90, e nesses 30 anos eu nunca mais saí ali. Eu me encontrei e há 30 anos eu trabalho com psicologia social comunitária, eu me posiciono, eu milito, eu ponho minha cara a tapa, eu uso dos meus privilégios de pessoa branca, de classe média, universitária, para defender direitos, para garantir voz e vez aí para as pessoas. Estou vendo o Jeremias e a Jane aqui, né, lá do aglomerado da Serra. A gente teve lá, né, Cláudia? A Cláudia já falou aí que trouxe muita gente. A Dal era estagiária, né? E a gente estava lá na vila, lá no aglomerado, há 20 anos atrás, quase. Então, assim, quero saudar e dizer da minha alegria de estar aqui, que eu não estou aqui sozinha, que eu trago muitas, né, e muitos. Há uns 5 anos, 6, 7 anos atrás, eu fui fazer as contas, eu acho que eu já tinha tido 5 mil alunos, eu imagino aqui que muita gente já teve muito mais, e a gente vê assim, a importância disso na formação, né? Um posicionamento ético-político, a favor, então, da justiça social, a favor da equidade, da inclusão.
uma luta aí feminista, antirracista, antiproibicionista, antimanicomial, tão importante, né? Então, é muito importante estar aqui nesse momento realmente celebrando e celebrando um posicionamento, né? E uma luta por uma vida melhor, mais digna, com fora Bolsonaro, né? Dias melhores virão. É isso, gente, fora Bolsonaro. Obrigada, Márcia. Agora eu convidar a nossa próxima homenageada para também trazer sua saudação, Maria Júlia Andrade. Que bom. Vou falar aqui, parece importante, né? Querem vir? Bom, gente, boa tarde, né? Como Márcia disse, também me sinto bastante contemplada, né, pelas colegas que já passaram aqui. Queria agradecer aí a Bia aí pela iniciativa, todos os presentes, os colegas da mesa, todo mundo que já falou antes. Também quero ser bem breve, né, pelo adiantado da hora. Fui também assim, pega de surpresa com a questão de falar. Eu acho que vou marcar só uma questão que eu acho que tem um pouco a ver com a minha trajetória, né? Que eu tive algumas oportunidades muito, muito particulares na vida, né? Então, a Márcia acabou de falar da psicologia social. Eu fui colega da Fátima, na FUMEC, né? Nós nos formamos em 81, estamos, né, fazendo 42 anos de formado. E lá naquela época, na FUMEC, eu tive a oportunidade de conhecer a psicologia social, né? Que naquela época a gente falava psicologia social crítica. E desde lá eu me identifiquei com essa área, né? Estou nela até hoje. Também muitas pessoas importantes, a Regina, a Marília Mata Machado, a Beth, né? era um trio que estava sempre junto em tudo, né? Como estudante ainda, lembro da criação da Abrapso. E aí, quando eu fui para o interior, eu fui trabalhar num projeto da área de educação que tinha o Paulo Freire como como orientador do projeto, e era um projeto de educação e cultura. Então, o que, que acontece? Desde sempre eu trabalhei com a psicologia social, com a educação e com cultura. Então, acho que isso deu uma, vamos dizer assim, uma particularidade no meu processo de formação e que acho que explica um pouco por que eu me sinto tão bem hoje na área da assistência social e que eu gosto mais de dizer na área da proteção socioassistencial, porque aí eu acho que a minha formação, ela foi, a minha atuação foi interdisciplinar, mesmo quando eu nem sabia que essa palavra existia ou que a gente nem fazia essa discussão. Então, eu me encontro muito bem, né, na proteção socioassistencial, tendo uma compreensão que eu não me sinto em nenhuma necessidade de falar o que é que psicólogo faz, o que é que psicólogo não faz. Eu acho que é muito claro, né, como a gente pode contribuir desse espaço mais plural, dessa articulação entre diversas áreas do conhecimento. Então, acho que é um pouco isso, né, que justifica, né, ou que explica por que eu fui convidada aqui hoje, por que eu estou aqui hoje, representando, né, uma quantidade muito grande de colegas, não só aqui em Minas, mas do Brasil todo, que estamos, né, construindo essa nova área de atuação da psicologia, que é a área da proteção socioassistencial, mas de uma forma mais integrada, né, não tendo necessidade de determinar, né, funções privativas ou não privativas, mas um compromisso, né, com a qualidade de vida, com a justiça social e com todos esses valores que são muito caros para a gente. Okay? Então, quero mais uma vez agradecer, né, e dizer que é importante isso, né, que a gente continua aí, é muito bom ver as novas gerações, né? Luana sabe aí da admiração que eu tenho por ela, e como é bom, né, a gente poder, de uma certa forma, ter esse reconhecimento, né, da trajetória e poder compartilhar. Né? Muito obrigada. Nós que agradecemos. Faço as considerações agora da nossa próxima homenageada, a Estela Mares Bretas. Bom dia. Depois de tantas emoções, né, lembrei do Roberto Carlos agora. Bom, gente, quero agradecer, né, a todas, todos e todes por estar aqui. A gente fica muito emocionada. Eu escrevi aqui algumas palavras, porque, além da emoção, né, eu saí de casa às 4 da manhã, né, eu venho do Vale do Aço, Ipatinga,
dei aula até às 23 e saí às 4. Então, para não correr o risco, né, do sono e do cansaço, pegando essa 381, né, que sem comentários, né, para quem vai para o lado ali de Vitória sabe como é essa 381, né? Então eu peço licença aos colegas, né, para que eu possa ler. Então, saudações a todas, todos e todos presentes. Gostaria de agradecer o presente que recebi ao ser homenageada no dia de hoje. O que falar no momento de comemoração aos 60 anos da psicologia e ainda ser homenageada? Muita emoção mesmo. Né? É, ser homenageada neste momento une aquilo que me é mais caro na minha trajetória profissional, a educação como locus de proteção à saúde mental e bem-estar das pessoas. Considero que minha trajetória profissional ela é marcada pela minha incansável luta, que travo dia a dia, e travo mesmo, viu, gente, porque essa luta nossa no interior de Minas não é fácil. Se aqui em BH é difícil, imagina no interior, né? Essa luta que travo dia a dia por um mundo melhor, mais acolhedor, no qual a diversidade humana seja considerada como inerente ao humano, uma dádiva de Deus. Que a diferença seja para somar e não subtrair, como a gente aprendeu lá na matemática, né? Neste trabalho diário, eu venho colhendo aprendizagens enquanto profissional da psicologia que atua na área da educação. Aprendizagens essas promovidas pelas minhas reflexões e marcadas principalmente pelo afeto. Aí eu peço licença a vocês para fazer uma reflexão hoje sobre a educação que estamos experienciando e como ela tem ressoado na nossa saúde mental. Começo com uma pergunta. Qual é a função da educação? Os grandes educadores vão dizer que existem quatro grandes funções. A primeira seria pessoal, cujo objetivo é expandir a capacidade de pensamento de cada indivíduo. A segunda é social, e baseia-se na ideia de criar cidadãos com pensamento independente e livre. A terceira é a vocacional, na qual os educadores devem orientar o aluno na busca de sua vocação. E, por último, a função acadêmica, no qual procura-se desenvolver um contexto próspero ao aprendizado, propiciando aos alunos conhecimentos teóricos e práticos. A Unesco, em um relatório sobre educação para o novo século, estabeleceu quatro pilares para serem perseguidos pelas políticas educacionais de todos os países: aprender a ser, aprender a fazer, aprender a viver juntos e aprender a conhecer. Então, diante destes dois elementos que eu trago aqui, né, que educação é essa que estamos tendo? Né? Hannah Arendt já dizia: vivemos tempos sombrios, onde as piores pessoas perderam o medo. Eu tenho a sensação de que estamos vivendo num mundo, no mínimo, estranho, como a própria Hannah Arendt diz, né? Principalmente em relação à escola, professores, alunos e à aprendizagem. A pandemia, ela quebrou o ciclo de desenvolvimento das nossas crianças e adolescentes. As crianças ficaram em isolamento social, deixaram de brincar coletivamente, de frequentar escolas, foram privadas de conviver socialmente. As aulas, sejam síncronas ou assíncronas, eram acompanhadas pelos responsáveis, a maioria sem formação pedagógica e habilidades para tal, né? O que interferiram, né, negativamente na aprendizagem. Tais situações geraram um estresse emocional que se manifesta hoje nas nossas crianças em ansiedade, agitação, dispersão, dentre outros.
Em relação aos nossos adolescentes, cujo desenvolvimento necessita do contato social com seus pares, isso não aconteceu por 2 anos. Eles ficaram dentro de casa, convivendo online, né, no mundo virtual. O resultado disso é que temos uma juventude com dificuldades em lidar com frustração, com baixa tolerância a perdas, desconectado do mundo real. Isso reverbera em aumento dos índices de automutilação, tentativas de autoextermínio, dificuldades no processo de escolarização. O cenário pós-pandemia ele tem se apresentado alarmante. As escolas, os serviços educacionais não dimensionaram os impactos da pandemia na saúde mental das pessoas. Estamos vendo um aumento significativo de professores com queixas de ansiedade, insônia, frustração, cansaço físico e mental, e dos alunos com queixas relacionadas, né, a dificuldades escolares, defasagens, problemas de comportamento. No contexto em que vivemos, parece que a solução se encontra no diagnóstico e na medicação, ou melhor, na medicalização. Parece que medicar é a ordem do dia. Num país regido por um sistema capitalista, né, e de empreendedores, aparecem cursos intitulados de formação continuada, que têm como objetivo diagnosticar, medicar e controlar os problemas que as crianças e adolescentes apresentam, desconsiderando diversos aspectos culturais, histórias, contextos que afetam a construção da identidade. E, diante disso, quem cuida das nossas crianças e dos nossos adolescentes? Quem cuida para que elas possam aprender e ter saúde mental? Nós, e aqui eu vou falar em nome de todos os psis escolares, né, inclusive os que estão entrando agora para as escolas, né, pela Lei 13.935, nós, psis da educação, da escola, que trabalhamos com queixas escolares e com problemas no processo de escolarização, não podemos deixar aqui o nosso repúdio a esse sistema que vivemos, que adoece o negro, o pobre, o aluno que tem dificuldades para aprender, que não se encaixa numa norma social pré-fabricada. Nós, psis escolares, acreditamos na potencialidade das pessoas e que elas são capazes de se reinventar quando dispomos a estar com elas, quando dispomos a ajudar e acolher, sem estigmatizar e rotular. Nós, psis escolares, trabalhamos com os princípios do nosso querido Paulo Freire, no qual a educação se faz com transformação e esperança. Então, sejamos a voz na educação, colegas da psicologia, que irá buscar, né, as origens do não aprender e da produção do sofrimento psíquico. Gostaria aqui de encerrar a minha fala agradecendo a todos os colegas com quem eu aprendi e aprendo, né, o tempo inteiro, pelo trabalho coletivo, da parceria, e à minha família e ao meu marido que está ali, que veio às 4 horas da manhã junto comigo nessa empreitada. Muito obrigada. Obrigada, Beatriz. Obrigada. Vou convidar agora a nossa homenageada, Regina Helena, para também trazer sua saudação. Boa tarde a todos, né? Agora a gente já passamos do meio-dia, né? Eu agradeço imensamente a lembrança do meu nome para essa homenagem, viu, Beatriz, em nome, né, na pessoa da Beatriz e dos parlamentares aqui presentes, Ione Pinheiro e Rogério Correia, eu agradeço a Assembleia, essa iniciativa de homenagear os psicólogos, né? Eu me sinto muito orgulhosa. Eu costumo dizer que nós todos aqui, nós somos assim como se fosse a ponta do iceberg. Cada um representa esse enorme coletivo dos psicólogos brasileiros, que atualmente é a maior comunidade de psicólogos do mundo. Nossa, assim, relativamente à população, e talvez em números redondos também, somos atualmente mais de 420 mil psicólogos no Brasil. E esse crescimento da população gerou, da profissão, gerou o que vocês estão vendo aqui.
essa enorme diversidade, né? A fala de todos os colegas aqui que me antecederam, eu me senti assim, absolutamente representada, não só pela citação do meu nome, né? Eu falei com a Sandra aqui, quer dizer que deu certo, né? Porque a gente ensinou, né? E se ensinamos, e as pessoas estão sendo homenageadas, então que deu certo essa formação que a gente procurou imprimir à psicologia, principalmente a partir da psicologia social, como lembraram os colegas aqui, né? A gente do setor de psicologia social, estou vendo meu colega Cornelis ali, do setor de psicologia social, e outros colegas, eu lembraria, Célio Garcia, grande referência para nós, com Célio Garcia nós aprendemos a escutar a diversidade. Essa ideia que eu vi várias vezes aqui, nas falas dos colegas, que a gente trata do ser humano como universal. Nós ouvimos o ser humano em todas as suas características universais, como pensamento, palavras, sentimentos, ações, mas a gente é atento ao particular, ao singular. E essa leitura a gente aprendeu com o Célio Garcia, e ele é uma grande referência para a nossa profissão. A outra grande referência que eu citaria na minha formação e que eu encontrei ao longo da minha trajetória, até por inspiração do próprio Célio Garcia, a professora Helena Antipoff. E eu gostaria de mencionar, inclusive, a grande admiração que eu tenho. A Ione Pinheiro, ela citou aqui na apresentação, na abertura dessa sessão, o trabalho da mãe dela, dona Irene Pinheiro, na Fundação Helena Antipoff, na preservação do acervo da nossa patrona, da nossa mestra, essa pessoa que já há muito tempo atrás, quando chegou ao Brasil, em 1929, vindo de uma experiência dramática na Europa, não é? Ela era russa de nascimento, ela foi educada em Paris e Genebra, depois voltou à Rússia, participou da reconstrução do país após a guerra e a Revolução, trabalhou com crianças abandonadas, iniciou lá os trabalhos que depois ela iria desenvolver aqui no Brasil, já como pioneira na escuta das populações marginalizadas e carentes e em situação de risco social. Os excepcionais, as crianças abandonadas, os adolescentes em situação de risco social, que ela escutou e que ela batalhou para tratar e para abrir frentes de trabalho na educação, na psicologia, e com ela nós aprendemos. Eu trago até o nome dela no meu nome, né? Eu sou Regina Helena, em parte por causa da admiração da minha família pelo trabalho dela. E depois eu vim a me dedicar. Atualmente gostaria de fazer um convite a todos para conhecerem esse trabalho que a gente tem feito em articulação entre a UFMG, a Fundação Helena Antipoff, e o Centro de Documentação e Pesquisa Helena Antipoff, que eu dirijo, que me foi legado pelo filho da Helena, Daniel Antipoff, e que a gente está reconstruindo, então, toda essa trajetória, mostrando no museu que está instalado na Fundação Helena Antipoff, em Ibirité. Por isso que eu destaco o trabalho da dona Irene Pinheiro, no trabalho para poder viabilizar essa unidade museal que está lá agora e que a gente está recuperando agora um antigo projeto da Helena Antipoff, que era o Museu da Criança. Até gostaria de solicitar aos colegas aqui presentes também sugestões e ideias para esse museu, porque a gente quer que o Museu da Criança ele represente exatamente essa diversidade da psicologia brasileira e que traga esses novos conhecimentos sobre a criança brasileira que estão sendo produzidos nos mais diferentes estratos e locais e assim na diversidade da população brasileira, que eu estou vendo que esse grupo aqui representa, né? Muito bem escolhido até, né, Beatriz? Eu acho que é o grupo que está representando exatamente as tendências contemporâneas da psicologia brasileira, que a gente aprendeu, inclusive, com o movimento do Cuidar a Profissão, do qual eu faço parte também, né, que já foi citado aqui, no Conselho Federal de Psicologia. E eu me lembro que eu participei no Conselho Federal de Psicologia como conselheira, da discussão da participação dos psicólogos no SUAS, no Sistema Único de Assistência Social, que vocês estão vendo que foi um grande sucesso, né? A gente está tendo um espaço agora para levar a psicologia com essa característica do compromisso social no SUAS e agora nas escolas. Eu agradeço também imensamente aos parlamentares que trabalharam pela viabilização
dessa nova legislação que prevê a presença de psicólogos nas escolas brasileiras. E até o Conselho Federal de Psicologia já se preocupou em estabelecer parâmetros de referência para essa atuação, nesse sentido também de atingir a diversidade presente nas escolas brasileiras. E eu que me dedico à educação, não é? Eu sou psicóloga, mas com uma grande ênfase na área, não só da social, mas também da educacional, por causa exatamente desse trabalho que eu faço com a obra de Helena Antipoff, eu gostaria de, primeiro, lembrar a importância da psicologia na educação, né? Eu agradeço até, eu tenho um grande carinho aqui por essa Comissão de Educação da Assembleia, que eu acho que nos representa muito, né? Que traz as pautas importantes da educação brasileira aqui para dentro da Assembleia, que nos representa. Eu tenho um grande carinho pela Assembleia, até pelo meu filho, né? Que acolheu meu filho Sérgio, que ajuda também aqui, me ajudou muito também a entender essas questões da relação da psicologia com os direitos humanos. Meu marido também, que já me ensinou muito sobre isso, né, sobre a questão dos direitos humanos, eu agradeço aqui. Minha neta, que estava aqui até há pouco e que ficou muito tempo ouvindo vocês aqui, eu fiquei impressionada, ela tem 5 aninhos. Eu falei, ela também já está querendo aprender psicologia. Eu falo que todo mundo da minha família tem assim psicólogo honorário, né? Porque os psicólogos somos assim, igual a gente está aqui, a gente começa a falar, a gente não para nunca mais. Então, todo mundo tem que ouvir o que a gente está dizendo, né? Mas, enfim, eu gostaria de terminar só dizendo o seguinte, que o enorme orgulho que eu tenho com essa nossa profissão e com as tendências contemporâneas da profissão que estão representadas nessa mesa aqui. E eu lembrar também uma fala de Helena Antipoff para os educadores, que eu acho muito importante, que ela dizia o seguinte, na simplicidade da fala dela, né, ela é uma pessoa muito sofisticada intelectualmente, mas que sabia falar para o grande público. E ela, numa das falas para as professoras, que ela fazia, muitas vezes ela era paraninfa, né, fazia discurso para as professoras, ela disse o seguinte, olha, a finalidade da educação é fazer as pessoas felizes. Ela achava que isso resumia a finalidade da educação. Agora, ela completou a fala dizendo o seguinte, mas a gente não pode ser feliz se a gente não faz felizes os outros, se há infelicidade em torno de nós. Então, se a gente tem que ser feliz, a gente tem que se abrir para a felicidade do outro e fazer com que o outro consiga também ser feliz. E eu acho que isso resume um pouco essa tendência da profissão do psicólogo, que é exatamente escutar, né, como a gente aprendeu, escutar o outro na sua diversidade, na sua singularidade, e ajudá-lo a ser feliz. Eu acho que é isso que é a lição da psicologia. Obrigada, gente. Bem, obrigado, Regina. E passo agora para Rodrigo Chaves Nogueira, também nosso homenageado. Oi, está na altura boa. Bom, bom dia a todas e todos. Primeiro, as minhas saudações a todos os usuários e usuárias do Serviço de Saúde Mental do Brasil, de Minas Gerais, e seus familiares, em especial a população das cidades que me trouxeram até aqui, as cidades atingidas por grandes tragédias, por desastres e emergências, a população de Brumadinho, de Mariana, de tantos outros municípios que, se ainda não tiveram rompimentos de represas, rompimentos de barragens, vivem a angústia cotidiana, a angústia diária, o sofrimento diário, a iminência deste rompimento, e vivem com o que se chama de lama invisível. Eu quero agradecer, saudar todos os colegas aqui, né, aos colegas, a todos os psicólogos que têm atuado no Brasil. Uma psicologia que eu entendo que é essa psicologia que nós escutamos aqui hoje, uma psicologia
que está presente nas lutas pelos direitos das pessoas, de todas as pessoas, de todas as mulheres, de todos os pretos, de todos os brancos, de todos os que tiveram que alguma questão a ver com a lei, não é isso? A questão da escola. Então, assim, essa é a psicologia que tentamos e que devemos construir. Uma psicologia democrática, uma psicologia psicossocial, territorial, presente na vida das pessoas. Então, a minha saudação a todos. Eu queria falar um pouco, breve, que nosso horário já está... Então, o que eu tenho trabalhado no campo das emergências e desastres? Em Brumadinho, nós tivemos 272 mortes. Em Mariana, nós tivemos 19 mortes. E tivemos a devastação de um modo de vida. Tivemos a devastação das culturas locais. Certo? Hoje, essas cidades não são mais as mesmas cidades. Nós não temos um retorno ao passado. Nós vivemos, tanto a população de Brumadinho quanto de Mariana, falam de um crime em acontecimento, um crime em andamento, que se repete, que é revivido dia a dia, dia após dia. É terrível quem tem costume de frequentar Brumadinho, essa cidade, quando a gente está indo para esses locais, a gente vê as placas postas posteriormente, muito tempo depois, você está em local seguro, ou dirija-se a um ponto de encontro, sempre fazendo referências à possibilidade de um rompimento. Então, assim, você levanta de manhã e encontra na sua porta uma placa dizendo: siga até o ponto de encontro. Não é brincadeira. E as cidades que vivem à margem, vivem essa questão da lama invisível, têm sofrido de uma maneira muito peculiar também. Não tivemos perdas de vidas nesses locais, não tivemos perdas de culturas ainda, mas as impossibilidades de levar uma vida normal. Então, assim, de levar uma vida psíquica sadia, porque você tem o pavor e o pavor o tempo inteiro. Então, eu acho que é mais um campo da psicologia que queremos, da psicologia democrática construída através do SUS, SUS com L, né, Fernanda? Um SUS que está presente no cotidiano dos brasileiros, que deve continuar presente e que é o que temos que construir. É isso, eu quero agradecer a homenagem, eu quero agradecer a Beatriz, a iniciativa. Obrigado, gente. Obrigada, Rodrigo. Rodrigo, eu tenho a responsabilidade de deixar um abraço do pessoal de Mário Campos, a Andressa, que é professora lá, uma grande liderança na cidade, pediu que eu fizesse esse reconhecimento do seu trabalho, do cuidado com as pessoas após o crime da Vale, lá em Brumadinho e na região. Você trabalha muito em parceria com a Vabrum, né? Então, eu tinha a tarefa de fazer esse registro por ela aqui. Então, nós tínhamos a expectativa de que teríamos alguns representantes da Vabrum, mas, infelizmente, a pessoa que foi designada para vir, ela teve uma perda na família. Então, eu cumpri a tarefa. Oi? Então, eu cumpri a tarefa de Exatamente. Falar, fazer Obrigado, esse registro. Beatriz. Acho que a turma toda lá que agradece. A Silvia... Silvia, para uma breve saudação, a Silvia que está representando a Marta Elizabeth. A Marta é a nossa homenageada. Bom dia. Eu estou representando a Marta Elizabeth de Souza. Ela, militante da luta antimanicomial, por muito tempo esteve conosco e ainda, né, atua na SUSAM, Associação dos Usuários de Serviços de Saúde Mental, e ela lançou no grupo, né, da SUSAM alguém que pudesse representá-la. Ela hoje não pôde comparecer, porque ela está dando supervisão em Três Marias, e ela disse que se sente muito representada por um usuário da saúde mental. Eu vou ler o texto que ela escreveu, tá bom? Bom dia a todos.
Gostaria de agradecer o presidente do CRP 04, meu companheiro de muitos anos, na luta pela construção de uma psicologia com compromisso social. Reinaldo e aos demais membros da diretoria e todo o plenário da nossa autarquia. Agradeço também à deputada Bia Cerqueira e toda a sua equipe por acolher a psicologia e reconhecer sua importante contribuição para o avanço das políticas públicas mais atacadas pelo governo atual, a saúde, educação e assistência social. Agradeço ainda à deputada por estar na condução da Frente Mineira Parlamentar em defesa da reforma psiquiátrica e da luta antimanicomial. Há 36 anos, tenho atuado pela construção de uma psicologia comprometida com questões sociais e trabalha junto com movimentos sociais na construção de um país mais inclusivo e mais democrático. Uma atuação efetiva da psicologia pode ser constatada no movimento da luta antimanicomial e no que me diz respeito na minha atuação profissional, na minha militância, aprendi a conviver com os usuários de serviços substitutivos. Aprendi a construir, junto com eles, que nesse mundo há lugar para todos. Agradeço muito minha companheira Silvia Ferreira por receber essa homenagem, que hoje recebo em comemoração aos 60 anos da regulamentação da profissão de psicologia no Brasil. Silvia, muito obrigada, e um abraço também para a nossa homenageada Marta. Eu vou passar a palavra à nossa reitora Sandra. Vou apenas me despedir, me desculpar, que eu tenho um compromisso, mas não poderia deixar de apresentar aqui os parabéns e o meu carinho a todas as pessoas que foram agraciadas nessa cerimônia. Um grande orgulho fazer parte dessa história, um grande orgulho da UFMG fazer parte dessa história. E vamos juntos, juntos, construir o país que a gente quer, né? Um país que seja mais equânime, mais justo, com menos desigualdade, e que a gente possa trabalhar cada vez mais junto. Muito obrigada, um abraço muito carinhoso a todos vocês. Muito obrigada, Sandra, pela presença conosco. Eu, antes de nós fazermos a entrega de cada placa de homenagem, eu quero passar as considerações do deputado federal Rogério Correia. Sandra, muito obrigada. Gente, alguém Bem, pessoal, então, uma boa tarde a todos e todas. Vou ser bem breve para não concorrer com a entrega da congratulação e muito menos com o almoço, que já passamos também no meio-dia. Mas é muito rápido. Eu quero, em primeiro lugar, felicitar a deputada Beatriz Cerqueira, cumprimentar também a deputada Ione Pinheiro e felicitar, Bia, pela sua iniciativa de fazer essa entrega desses votos de congratulações referente a 60 anos da psicologia. Psicologia faz parte da resistência, né? Sem dúvida. Resistência ao obscurantismo, são 60 anos. Uma resistência também, agora, mais recente, ao negacionismo. A psicologia faz parte da resistência ao autoritarismo. Psicologia tem tudo a ver com democracia, com liberdade, liberdade com L grande, né? Com certeza. E, portanto, fazer essa homenagem nos dias de hoje é fortalecer a resistência atual que o Brasil tanto precisa. Ontem nós vimos que esse negacionismo continua, esse negacionismo faz parte e está enraizado numa política de governo. Então, um presidente vai à televisão e confirma todo o negacionismo que tem em relação, por exemplo, à pandemia, e quer negar o que nós vimos no Brasil, que foram mais de 600 mil pessoas mortas através de um verdadeiro genocídio. Quando se afirma que aquilo foi correto, está se reafirmando o negacionismo. Então, a psicologia tem tudo a ver, porque ela é também essa resistência. E fazer, então, essa homenagem hoje, ela é, além de tudo, muito atual. Então, eu quero parabenizar a deputada Beatriz Cerqueira, que ainda coloca na mesa
essa mesa maravilhosa, esses homenageados e homenageadas tão maravilhosos e maravilhosas, né? E também toda essa plateia que, com tanta emoção e maravilhosa também, nos faz se embargar a voz, porque é muito bonita essa homenagem e essa resistência. Eu tive alguns momentos na Câmara Federal que pude estar também presente com vocês. E é bom resgatar também essa luta que fazemos juntos. Uma delas foi a luta contra a PEC 108, que queria, a Lu lembrou, que fossem revogados os conselhos profissionais e desregulamentadas as profissões, inclusive dos psicólogos, imagine. Só mesmo obscurantista para pensar algo desse tipo. Felizmente, foram derrotados e obrigados a retirar da pauta esta proposta de emenda constitucional. Mas fiquemos atentos, porque podem querer voltar com elas, embora acho que terão pouca oportunidade, porque terão pouco tempo para continuar a fazer essas maldades e essas políticas obscurantistas. Também conseguimos derrotar a PEC 32, ou pelo menos que ela não fosse votada, que atacaria a prestação de serviços públicos, que inclui também a psicologia, a assistência social, além da educação, da saúde. E pude também votar a lei que obriga agora a introdução da psicologia e da assistência social nas escolas. Um grande avanço que nós obtivemos também nessa legislação atual. E às 30 horas que eu pude ser o relator na Comissão de Trabalho e Administração Pública, onde eu coordeno o núcleo de trabalho do Partido dos Trabalhadores e fui o relator da emenda constitucional de autoria da deputada Érica Cocai, da deputada Natália Bonavides, lá na Câmara Federal, e aqui da deputada Beatriz Cerqueira. Essas três deputadas maravilhosas também, aguerridas, que nós temos na compreensão da luta social. Aprovamos na Comissão de Trabalho e Administração Pública, ela vai agora para a Comissão de Finanças e Tributação e, finalmente, para a Comissão de Constituição e Justiça. Então, nós vamos continuar com vocês essa luta importante da jornada de 30 horas, que deveria ser uma jornada real para todos os trabalhadores e trabalhadoras brasileiros. É uma luta que a Central Única dos Trabalhadores tem e que nós queremos que a psicologia obtenha isso o mais rápido possível. Então, pessoal, aproveito a oportunidade também para fazer essa congratulação e também essa homenagem, agradecer mais uma vez o convite da deputada Beatriz Cerqueira. Parabéns a todas as homenageadas e parabéns à psicologia. Obrigada, deputado. Obrigada pelas considerações. Nós vamos agora, então, fazer a entrega da homenagem. A placa ela é individual. Eu vou fazer a leitura do texto da homenagem de cada placa. Voto de congratulações. A Assembleia Legislativa do Estado de Minas Gerais, atendendo ao requerimento da Comissão de Educação, Ciência e Tecnologia, congratula-se. Vou falar a nossa primeira homenageada, a Cláudia Andréia Maiorga Borges, por sua relevante atuação e pela importância da psicologia na educação. Palácio da Inconfidência, Belo Horizonte, 23 de agosto de 2022. O voto de congratulações é assinado pelo primeiro secretário, deputado Tadeu Martins Leite, e pelo presidente da Assembleia, deputado Agostinho Patrus. Então, essa é a homenagem que nós vamos entregar homenageada a homenageada. Depois, eu vou convidar a fazermos uma foto coletiva e, ao encerrarmos, fazer uma foto com todos os convidados e convidadas que aqui estão conosco. Tá bem? Eu gostaria de, ao final, ofertar um momento mais de celebrativo, né? Eu quero dizer assim, algo para comer, não é? Mas aqui na Assembleia não é permitido, então fica aí meu pensamento, que eu deveria fazer isso, mas como não é permitido, então nós ficaremos aqui na nossa homenagem. Porque a gente celebrar em torno da mesa, né? Não tem celebração maior do que a partilha do pão. É uma grande partilha quando a gente senta para partilhar o pão. Mas eu tenho certeza que todos e todas que estão aqui farão a partilha do pão com aqueles que amam, que são importantes, que essa é a verdadeira partilha. Então, eu quero chamar a nossa primeira homenageada, Cláudia Andréia Maiorga Borges. Chamar o Celso Francisco Tondim para receber a sua homenagem da Assembleia.
Chamar agora a Dalcira Pereira Ferrão. Chamar a Débora Ackerman para também receber a sua homenagem. Chamar a nossa homenageada Débora Rosária Barbosa. Nossa homenageada agora é Maria de Fátima Lobo. Nossa homenageada, Fernanda Otônio de Barros. Nosso homenageado, Humberto Cota Verona. Nossa homenageada, Lourdes Aparecida Machado. Eu queria quebrar o protocolo e dedicar essa homenagem ao controle social do SUS em Minas Gerais na figura do Ederson Alves. Chamar a nossa homenageada, Luanda do Carmo Queiroga. Nossa homenageada, Márcia Mansur. Uhul! Nossa homenageada, Maria Júlia Andrade Vale. Chamar aqui a Silvia para receber a homenagem da Marta Elizabeth de Souza. Chamar o Rodrigo Chaves Nogueira para receber a sua homenagem. Quebrando o protocolo também, agradecer ao Rogério, deputado Rogério, não estou vendo, que me trouxe o relatório da CPI sobre o rompimento da barragem. Uma saudação à minha família. Chamar a Regina Helena de Freitas Campos para receber a sua homenagem. Chamar também a Estela Mares Bretas Souza para receber a sua homenagem. Todo mundo de plaquinha, né? Todo mundo de plaquinha. Antes de nós encerrarmos, eu queria chamar o Tarcísio, que é pró-reitor de Assuntos Estudantis da UFMG, para uma breve saudação. Todo mundo que compõe mesa aqui fala. Vou deixar. Chama eles. Boa tarde. É a segunda surpresa da Bia hoje. Primeiro, me convidar, uma honra estar nesta mesa com todas e todos vocês. Então, depois de falas tão lindas, tão potentes, eu preciso recorrer
a poesia. Nós vivemos tempos de grande perigo, grande perigo. Mas, século XIX, um poeta alemão chamado Friedrich Hölderlin escreveu isto para a humanidade, especialmente a humanidade de psicólogas e psicólogos. Parece que ele estava escrevendo para vocês. E a poesia dele, do século XIX, é para vocês especialmente. Ele diz assim: lá onde cresce o perigo, cresce também o que salva. Vocês, psicólogas e psicólogos, estão entre aqueles e aquelas que salvam. Parabéns. Obrigado. Obrigada. Quem está nos acompanhando pela TV Assembleia, aqui estão psicólogos e psicólogas, aqueles que salvam. E essa foi a homenagem prestada pela Comissão de Educação, Ciência e Tecnologia da Assembleia Legislativa a estes importantes e a essas importantes profissionais na psicologia. Então, a nossa gratidão, o nosso reconhecimento. Vou pedir para que a gente fique aqui mais um pouquinho para as fotos, mas vou finalizar, tem um rito que eu preciso cumpri-lo, e, ao final, então, nós vamos continuar aqui tirando as nossas fotos. Cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença de todos, determina a lavratura da ata e encerra os trabalhos.